Boa noite, pessoal! Estamos aqui de novo com nossa turma de Maus Elementos e temos o nosso sócio que está aí, Cristiano da Mata, e não podia deixar de comparecer aqui. É um cara que é sócio nosso, acho que a gente já perdeu a conta de quantas vezes a gente conversou, e é um camarada que bate no coração aqui, é um cara super 10 para conversar com a gente. Então, já vou começar a noite provocando ele antes dos nossos colegas aqui. Cristiano da Mata, se você tivesse uma oportunidade para correr, na época que você era um piloto profissional, as 500 milhas de Indianápolis, a dona Vanessa deixaria ou não deixaria você correr? Bom, Fábio, boa noite, né? Primeiro todos. Mas antes de tudo, eu tenho que deixar uma coisa bem clara. Quando eu era um piloto profissional, a decisão a dona Vanessa não tinha uma porcentagem nas ações da decisão. Ela tinha muito pouca ação nessa decisão. Então era meio comigo mesmo. Mas Esse cara é mito. eu acho que eu, logicamente, sempre 500 milhas é 500 milhas. Indianápolis é a número um, né? Então, eu sempre. É uma corrida que todo piloto quer fazer. Então, eu não ia faltar, eu não ia deixar de querer fazer ela, não. Mas, por um outro lado, agora me incriminando, tá um pouco. Mas, colocando assim, porque na verdade, eu nunca corri tanto atrás, porque no final das contas, circuito oval, e por mais que eu fosse profissional e estivesse lá dentro e tal, eu sabia sempre do risco enorme que era. Então eu tinha já na minha conta, na minha tabela lá, que eu tinha X circuitos ovais por temporada, então eu ia sair correndo atrás de mais um. Eu, para te falar a verdade, eu nunca me Interessou. concentrei muito nisso, porque eu ficava, quando eu colocava na balança, assim, mais um oval, né, cara? Um ovalzão, Super Speedway, não é que é um ovalzinho, uma milha, milha e meia, nem nada, é um Super Speedway, né? Então é diferente. Então se eu tivesse corrido mais atrás, talvez eu pudesse, tivesse conseguido, mas nessa parte aí eu faltei. Antes de eu passar para os meus amigos aqui, esses ótimos elementos, Juninho, Menudo e Dedé, queria ver com você o seguinte: você correu em Indianápolis, na Toyota. Chegou aí no museu? Eu fui rapidamente, mas fui no museu sim, é legal demais. Gostei demais. Não, o circuito inteiro, né? Na verdade, o circuito de Indianápolis inteiro é muito legal. O negócio inteiro, né? A estrutura inteira da pista inteira, pista, museu, oval, tudo é história já, né? Então é muito legal. Vocês sabem que do lado do complexo, o Indianapolis Motor Speedway, ele tem, claro, a pista mista, a pista que é da moto velocidade, que é ao contrário, o oval, tem o museu, tem lá toda aquela estrutura da pagoda, tudo. Só que do lado, fora do domínio do autódromo da Super Speedway, tem uma mini Speedway, vocês sabiam? Uma milha, acho que é uma 1.200. Diversas categorias correm ali. Aí, pô, tá correndo em Indianápolis? Sim, mas não é em Indianápolis, tá correndo no. A Truck correu ali. Tá bom, isso. Exatamente, Douglas, eu ia falar isso. Track Series. Bem, eu vou passar aqui, ô Cristiano. A gente tem um amigo nosso querido aqui, que ele se formou em jornalismo. Durante um tempo, antes de cair no entretenimento, ele era especializado em notícias bombásticas. E agora, para vocês terem uma ideia, ele já está tirando o DRT dele para ser jornalista. Ele apresentava um programa na Rede TV e agora está aqui com a gente. Nelson Rubens Júnior, é você, meu filho. Dá boa noite para o nosso querido convidado aí. Primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite aí Madrugada. a todos. Já vai começar? Kiki, boa noite, meu camarada. Fala, Muito obrigado mais uma beleza, cara? vez Tudo certo? por tudo certo, por nos prestigiar aqui com a sua sabedoria e a sua experiência aí no automobilismo aí mundo afora. Eu tenho uma pergunta, meu camarada.
Assim, você competiu contra o Scott Dixon em 2001. Foi. Hoje ele é esse monstro, é consagrado, várias vitórias na Indy, um monstro, um monstro. Naquela época, Cristiano, você já via algo de especial no com relação ao Scott Dixon? Cara, eu vou te falar que não consigo explicar exatamente o quê, mas eu corri com o Dixon já quando eu estava fazendo meu segundo ano de Indy Lights, em 98. O Dixon estreou na Indy Lights. E eu já eu ele corri pela PacWest, naquela época de Indy Lights. E eu via ele andando assim, falei, esse cara é legal, esse cara guia bem, esse cara guia bem. E eu já tava na Tasman, então eu tava na minha segunda temporada em uma equipe que era já tinha sido campeã várias vezes, e ele começando na PacWest, que era uma equipe boa, mas nada de é equipe muito boa, mas não era excelente, não era do nível do que eu estava andando, mas ele um cara que dava para ver que ele tinha alguma coisa especial, sim. E no ano seguinte, ele ganhou o campeonato. Eu ganhei aqui no ano de 98, 98, 99 ele ganhou o campeonato. Aí ele. Eu falei, esse cara. Eu vi ele correndo, falei, esse cara tem alguma coisa. Difícil de falar exatamente, mas o cara tinha alguma coisa diferente, sabe? Mas eu via que ele tinha alguma coisa. Engraçada, coisa de estar ali na pista de piloto, de você ver o cara no momento de corrida, no momento de treino, um trecho tal da pista, uma coisa, sabe? Várias coisinhas assim que me chamavam a atenção em relação a ele. E eu já vi que ele era um cara que. Esse cara aí vai dar trabalho, esse cara vai ser. Tem que ficar esperto com esse cara aqui, porque esse cara é bom. Então, eu não sabia que ia ser isso tudo, né? Não fazia ideia que ia ser isso tudo, mas o cara. Eu já vi que ele era um cara especial há muito tempo, desde que ele começou na PacWest em 98, de Indy Lights, né? Deixa eu pegar uma carona aqui antes de passar para meus colegas Dedé da Massa e Douglas Menudo, que é o seguinte: você ficou muito pouco tempo como profissional nos Estados Unidos. Eu não sei se a Indy Lights já entrava como profissional, mas profissional mesmo você ficou lá muito pouco tempo, foi 4 anos e ganhou um título. Então você estava com um rendimento de pelo menos 25% ali. Aí eu te pergunto, aí assim, eu não gosto de trabalhar com a coisa do se, ou do quem sabe, ou do talvez. Mas assim, o momento, a deixa que o Júnior deixou aqui para a gente é muito importante. Você acredita que se a kart continuasse e a IRL não tivesse se mantido como cresceu e depois arrebanhou as equipes da kart, você acha que... Assim, é uma pergunta que eu acho. O trabalho que você estava tendo com o Newman Haas, pelo que você sentia da equipe, você acha que poderia seguir mais do que um título? De repente, ser uma sombra para o Scott Dixon? Ah, eu acho que a gente ia ser um dos competidores, sim, porque se você olhar o ano que eu corri só 2 anos a Newman Haas, Não. no primeiro ano a gente já conseguiu várias vitórias, que era só minha terceira temporada, né, na Indy. No meu segundo ano na Newman Haas, que era minha quarta temporada, quer dizer, ainda era Você jovem, brincou? né, ainda. Então aí foi o ano do campeonato e depois apareceu aquele dilema de vai ter kart, não vai ter kart mais, as montadoras todas saíram da categoria e eu tive a oportunidade de Fórmula 1. Então, assim, se tivesse acontecido alguma coisa para que a gente continuasse juntos, eu com a Newman Haas na categoria que fosse continuar, eu acredito que a gente teria chance, sim, porque a gente competia de igual para igual ali com a Penske, com a Ganassi, com as equipes que são as equipes de ponta hoje na Fórmula Indy. Então, eu acredito que a gente ia ser uma delas também. Então, logicamente, a gente está falando da Penske e da Ganassi, que são duas equipes
Hoje em dia são as duas maiores, mas a gente disputava de igual para igual. Então, isso no começo de trabalho, porque querendo ou não, foram só 2 anos lá. Então, se você olhar o Dixon, por exemplo, na Ganassi, quantos anos ele está lá? Quase 20. Eu ia chutar 15 aqui, imagina. Então, eu acredito que nós teríamos sim a chance de estar disputando com Ganassi, Penske, com Andretti, porque eram equipes que a gente brigava de igual para igual. Então, logicamente, aí é aquela coisa. Se a gente ganhar, ia perder. Impossível dizer, ia ser temporada por temporada, mas que a gente ia estar ali disputando com eles, eu não vejo motivo por que não estaríamos. Perfeito. Eu vou passar aqui para o nosso convidado, Wesley, que Júnior, olha só, o cara está de gravata. Tá certo, está de gravata vermelha, mas está de gravata. Jornalista, comentarista, fofoqueiro, tem que andar assim. Entendeu? Fala, Wesley. Boa noite, hein, meu velho. Boa noite, Fábio. Boa noite, Caraca, vocês Júnior, viram a voz de Douglas, locutor de rádio? Cristiano da Caraca! Mata, prazer, mineirinho como eu. Dedé aqui falando. Beleza? Tudo bom? Beleza. Faz uma pergunta aí, filho. Não sei, eu vi a transição, o início de carreira e vi também, né? Como você foi escolhido sair da Tasman Indy Lights, depois você passou para PPI. Quando você estreou, Cristiano, como é que foi a sensação de você estar ali naquele grid, misturando com várias feras? Como é que ficou o seu coração? Como é que o preparo, né? Mental, o preparo mesmo de acerto. Como é que você conseguiu lidar logo nessa estreia que você teve lá na PPI? Bom, engraçado, porque eu estava até conversando isso outro dia, tem na verdade tem 10 dias, 2 semanas no máximo, com o pessoal aqui de Minas, e no final das contas eu estava contando uma história para eles, eu cheguei à seguinte conclusão, que a minha carreira, no final das contas, foi curtíssima, né? Então imagina, a gente estava contando essa minha primeira largada na kart, né? Na Fórmula Mundial, igual o Fábio gosta que fale, melhor, né? Mas eu estava ali largando, foi em 99, né? Minha primeira etapa, março de 99, primeira etapa em Homestead, Miami. Eu estava correndo, eu comecei a correr se eu não me engano, foi maio ou abril ou maio de 1990. Eu estava fazendo minha primeira corrida de kart, de novato. Mineiro de kart lá em Juiz de Fora, era a primeira etapa do Mineiro lá em Juiz de Fora. Eu estava largando lá em abril de 1990. Então, resumindo, 9 temporadas depois disso, eu estava largando lá em Homestead, na terceira fila do grid, do lado do Michael Andretti. Então, assim, mas. Então, quando eu fiquei. Olha só, o negócio aconteceu rápido demais para mim, por um motivo ou por outro, aconteceu rápido demais. Imagina, 9 temporadas depois, eu estava ali largando do lado do Michael Andretti, quinto ou sexto colocado no grid, naquela minha primeira corrida. Então, mas tudo acontece tão rápido e você está absorvendo tanta coisa tão rápido, que, logicamente, eu largar do lado do Michael Andretti, eu pensei, esse cara aqui, que o Michael, para cara que guia em circuito oval, eu sempre achei ele um dos caras mais fera em circuito oval que eu já vi na minha vida inteira aqui em circuito oval. O cara, para quem é em circuito oval, ele é diferenciado, sabe alguma coisa que ninguém, pouquíssimas pessoas sabem. E principalmente nessa parte de largada, relargada, ele era muito fera nisso. Então, eu assistindo aquilo tudo, falei, pô, agora eu tô do lado do cara aqui na largada, né? Mas engraçado que na hora lá, pensei assim, eu tô largando aqui do lado do Maicon, mas eu não sei se você tá tão lá dentro do negócio, você vai acostumando a tudo tão rápido. Igual tava o Maicon ali do meu lado, por exemplo, na largada, mas é igual como se tivesse um outro adversário ali. Então, eu sabia que era um cara fera que tava ali, mas eu tava ali também fazendo minha estreia, então eu já sabia como que era
o posicionamento dele em largada, como ele geralmente era mais agressivo, menos agressivo, como era, como ele gostava mais de largar. Então eu pensei aquilo lá do jeito assim, ó, pô, o Michael aqui, como sabendo que era o Michael, mas esse cara vai querer vir por fora aqui, porque o que ele gosta de fazer na largada, todo mundo vem por fora e tal. Então eu lá tentei me posicionar de uma forma assim, no geral, não pensando que era o Michael Andretti, entendeu? Era um outro, era um adversário que estava ali largando do meu lado, e era um cara experiente, um cara fera no negócio. Então eu estava pensando ele largar para como eu fazer, o que eu poderia fazer para me dar bem na largada naquela situação ali no geral. Então, mas é engraçado que eu vendo isso tudo hoje em dia, quando eu olho para trás e vejo, eu devia ter ficado nervoso, mas na hora eu não estava nervoso, eu estava analisando aquilo lá como uma largada, igual eu estava analisando a minha largada 10 anos antes ali no Mineiro de kart, só que no Mineiro de kart eu tinha muito menos experiência, que era a minha primeira corrida, né? Então eu estava vendo ali no grid, tinha um cara, outro cara, outro cara, outro cara, e coincidência ou não, eu larguei, foi em sexto também, se não me engano, eu larguei em sexto também. Então, e logicamente não conheci tanto os outros caras, como eles faziam na largada, como eles não fariam na largada, e nem tinha essa mentalidade, não tinha aprendido nada ainda, então eu não sabia como cada um ia atuar na largada. Então, eu tava ali com a mesma emoção que eu tava largando no Mineiro, em Juiz de Fora, eu tava largando ali do lado do Michael, em Homestead, na primeira etapa da kart. Então, é coisa meio que maluca, mas é todo o processo de adaptação que você passa, e horas de voo no carro, e quilometragem na pista, etc., que você vai, acaba que você chega lá competindo como se fosse, estou competindo com outro cara aqui, que é um cara, você vê um adversário que está igual a mim, né? Então, o cara está largando ali em sexto, pô, estou largando em quinto, então está pior que eu um pouco, né? Então, ele que tem que se cuidar. Mas é engraçado, é uma adaptação muito. Não, apesar de ter tão pouco tempo depois de ter começado a correr, não teve nenhuma parte assim de nervosismo, alguma apreensão diferente. Foi como uma corrida importante, obviamente, mas uma corrida como qualquer outra que eu já tinha feito. Não qualquer outra, qualquer outra corrida importante que eu já tinha feito no passado. Maravilha. Vamos, meu amigo ex-cantor porto-riquenho, radicado no Rio Grande do Sul. Vamos lá? Vamos? Bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada, né? Como diz o nosso amigo Eudimi Vassergordo. Kiki, satisfação estar contigo aqui de novo. O Kiki já é aquele cara assim, ó, daqui a pouquinho vai dizer assim, pô, vocês de novo? Mas tá, vamos embora. Kiki, conta pra gente se é uma dúvida assim, ó. Sempre quando tu correr em oval, era acostumado a fazer aquelas curvas com aqueles banking pra esquerda. Como é que foi fazer pra direita num carro de Fórmula 1? Já que você chegou a correr no misto de Indianápolis, né? Conta um pouco como é que foi essa situação de fazer uma curva em um oval ao contrário, fazendo à direita. Engraçado, porque andando, principalmente em Indianápolis, que eu nunca tinha andado antes, então eu via aquilo ali, eu enxergava aquilo ali como que era, na verdade, era uma curva ali, mas era uma reta, né? Porque era pé embaixo, fácil, fácil, fácil. Então não dava a sensação de estar, pô, tô no oval na contramão, não tinha essa sensação, sabe, na cabeça. Era uma pista totalmente diferente, totalmente separado. Lógico que você passa na reta, vê aquelas arquibancadas todas, e dá para ver que você está na contramão, mas não dá aquela sensação, estou aqui na contramão em Indianápolis. É uma sensação, é outra pista, não é uma coisa, não consigo explicar muito bem, mas a cabeça, sei lá, é outra pista, é outra situação, você não inverte o negócio, sabe? Eu acho que muito porque, como eu não tinha corrido lá antes, e não deu. Talvez se eu tivesse corrido lá antes, eu teria tido isso um pouco mais, mas naquela situação ali foi zero esse negócio de tô na contramão no oval. Não teve nada disso. Eu já te perguntei isso no passado, antes de passar para o nosso amigo Dedé. Uma vez você me disse que o final da grande reta de Monza você tinha mais speed trap
no final da reta de Indianápolis, na Fórmula 1, falando. É isso mesmo? Você andava com mais velocidade no, na reta final de Monza do que em Indianápolis? Velocidade final, no caso? O Fábio, eu não tenho certeza absoluta, mas eu tenho, sou bem certo de que sim. Bem certo de que realmente Monza, a velocidade final é maior que Indianápolis. Porque Monza, se você pensar, dá para andar menos carregado de aerodinâmica. Dá para andar mais leve, porque são três chicanes, né, de segunda, onde não faz muita diferença. Lógico que faz diferença a pressão aerodinâmica, mas nem tanto. E muita reta só, então são menos curvas, se você pensar. E a Então, parabólica vai lá, termina, termina, pode terminar. então é uma. Em Indianápolis, como tem aquela parte mista de Indianápolis, são muitas curvas ali, né? A pista deve ter umas 9, 10, 12 curvas, não sei, mas muito mais curva do que Monza. É, Então, com certeza. anda-se menos carregado e a reta grande é só uma também. Então, não é como Monza, que tem três retões. Então é um pouco diferente, mas eu acho que a velocidade final em Monza, eu acredito que deva ser, não acho que pelo tamanho da reta, isso te Mas como falando da minha você cabeça, entra, tá? né? Como você Oi? entra na reta? É como você entra na reta. Você, É, também como você entra na reta. a parabólica não é uma curva tão fechada que você tem que frear tanto, né? Na parabólica, por exemplo, de Fórmula 1 era quarta ou quinta, não lembro exatamente, mas não é uma curva de alta, que é de média alta, nem de alta pode-se dizer que é de alta. É uma média alta, mas quer dizer, é uma curva de quarta ou quinta, então entra rápido na reta, mas em Indianápolis você entra na reta, naquela curva antes de chegar no circuito oval ainda de novo, você faz aquela última curva, que é uma curva de segunda. Segunda ou terceira, assim, que era uma para a esquerda, segunda ou terceira, aí já começa a vir a meio que um oval com o circuito misto se juntando assim, e dali já é tudo reto. Então eu acredito que, em termos de comprimento, a reta de Indianápolis é maior do que a de Monza. Perfeito. Mas, como você anda mais carregado em Indianápolis, e uma outra coisa também, quando você faz a curva no oval ali para entrar na reta de Indianápolis na contramão, só de fazer aquela curva ali, aquilo lá, a direção ali com o carro, a carga no carro no geral, o motor não cresce tanto ali, sabe? É muito Ah, é? arrasto de tudo. Ah, Então, legal. dentro daquela curva ali, o carro. O giro não está subindo, o giro meio que dá uma parada ali e depois começa a subir de novo. Que é muito. Mesmo que seja o volante virado pouquinho e tal, mas com a pressão aerodinâmica e o banking do circuito e tudo é muito arrasto para o carro ali. É mais ou menos o carro meio que estabiliza a velocidade, começa a crescer de novo só depois que você der volante fica reto de novo. Maravilha. Dedé, dá boa noite para o nosso convidado aí. Boa noite, Cristiano. Boa noite, pessoal. Obrigado aí Boa noite, beleza? a todos que estão nos prestigiando de novo aí. Cristiano, novamente, cara, muito obrigado. É sempre um prazer poder conversar contigo, um cara fantástico, excepcional. Cruzeirense igual você, né? Cruzeirense como eu, então Aí vai dar muito briga, hein? bom. Vai dar briga, hein? Cara, eu não estou podendo nem brigar esses dias, cara. Não dá. Bom, esse ano teve uma alegria, né, Cristiano? Acho que você está sabendo o que aconteceu, né? O Cruzeirão acabou ganhando do Galinho e tal. Enfim, Vai rolar uma dedo no esparra. olho aí, já já, hein? A gente não Não, olha tudo de muito boa, para a tudo de gente não olha boa. muito para a Série B, não, no momento. Bom, você tocou em Série B. Vocês já tiveram essa chance antes, né? Mas enfim, já subiu, aí tem que respeitar um pouco, né? Mas Mas André, o galinho. Atlético tem jogado o Campeonato Paraguaio ou o que que é? Porque Campeonato Brasileiro, não sei se ganhou.
Mas enfim. O Atlético, eu sei que ele está. Eu sei que vai ganhar, passado, né? passado é muito legal, mas é página virada, é página virada. A gente já ganhou muitas coisas aí também, mas ganhou, no momento ganhou. a gente tá lá na. A gente tá bonito na foto ali, imagina. Senhoras e senhores, desculpe interromper. Essa trollagem de um lado para o outro só pode acontecer porque o convidado é muito amigo nosso, é muito querido. E já é da família, já, entendeu? Parece que a gente está vindo almoçar na nossa casa todo domingo. Então, não se assustem com as trollagens um dos outros aqui, por favor. Isso aqui é um grupo sério, tirando o Júnior, isso aqui é um grupo tranquilaço, entendeu? Então, podem ficar sossegados. Agora, Dedé, faz a pergunta aí para o nosso convidado. Ô, Cristiano, é tudo brincadeira, você sabe disso, quem está tudo em casa, você sabe disso. Você falou que ia fazer essa trollagem mesmo, né? Agora você está pedindo desculpa, né? Só levantou a bola. Só cortei. Ô, Cristiano, em 2002, cara, você já até conversou com a gente aqui que o carro, digamos, você vestiu muito bem o carro, né? Em 2002, você ganhou tudo que podia ganhar, cara. E aí, 2003, 2004, Fórmula 1, uma experiência totalmente nova, né? E uma experiência, assim, fantástica, mas em 2005 você voltou e você sentou no Lola também. Como foi, assim, tecnicamente, o que você consegue dizer pra gente o sentimento do carro de 2002 pro carro de 2005? Conta aí pra gente, por favor. Sabe que o carro de 2002 e aquele carro o Lola de 2005 era o mesmo carro, né? Era exatamente o mesmo carro, era o mesmo Lola, porém, o motor... todos os carros usavam motor Cosworth na época. Quer dizer, em 2002, na verdade, tinha Toyota, tinha Honda, tinha Mercedes, tinha Ford, tinham todos, vários fabricantes. O meu era Toyota, por exemplo, mas em 2005, quando eu voltei, era o mesmo Lola, chassi idêntico, porém o motor era o Cosworth e eles tinham feito algumas mudanças no motor para deixar um pouco mais, menos potente. Então, tinha reduzido bastante a pressão do turbo. Então, o motor dos seus 900 e muitos, mil e poucos no circuito oval, ele já tinha alguma coisa em torno de 750, se eu não me engano. Não tenho certeza absoluta mesmo, mas era que eles não contam para a gente, né, exatamente. Mas era tipo 750. Então, mas foi muito... O carro era um carro muito parecido, logicamente era o mesmo carro, mas só de usar o carro que não era o carro, o acerto, vou falar que era o mesmo carro, mas um acerto completamente diferente do que eu usei em 2002, que era um acerto que tinha da equipe Newman Haas, e eu estava então na equipe na PKV. E o carro, logicamente, você vê que é o mesmo carro, simples de ver isso, mas o acerto faz uma diferença legal no negócio todo. Eu consegui deixá-lo naquele ano, algumas poucas corridas, consegui ter o carro legal, ter o carro acertado, um carro que eu estava satisfeito com ele, estava gostando dele, mas nunca foi do nível que eu tinha conseguido deixar aquele carro em 2002, por exemplo. Então, mesmo com dois anos a mais de desenvolvimento, etc., não estava me vestindo como vestia antes. E eu não acho que era coisa do motor, nada não, porque o motor era menos potente um pouco e funcionava um pouco na parte de curva de potência um pouco diferente. Então, às vezes tinha um pouco mais de problema de tração, mas eu não acho que era vindo do motor. Eu acho que a coisa era mais de acerto, que era mais... O carro da PKV era um pouco mais voltado para velocidade, muito para velocidade dentro de curva, sabe? Não tanto para velocidade de entrada e saída da curva. Entrada e saída comprometendo um pouco, mas um pouco melhor na parte meio da curva, contorno da curva, assim, um pouco melhor. Então, isso é uma coisa que eu preferiria se estivesse feito como era na Newman Haas, que tanto me encaixou daquele jeito, que era mais agressivo para entrar na curva e para sair da curva. E, logicamente, no meio da curva, um pouco pior, um pouco mais
sair de frente, etc., um meio de curva mais lento, mas uma entrada e uma saída mais rápida. Então, isso é a maior dificuldade que eu tive, e você vê que é coisa de acerto, porque o carro era o mesmo, no final das contas, era só um jeito de regular o carro. E por mais que eu tentasse daqui, dali, com o engenheiro, a gente tentou um monte de coisa, e algumas raras vezes a gente conseguiu deixar tudo no jeito que eu gosto, que era o jeito que eu gostava, que eu preferia, mas nunca, não é que estava todas as corridas daquele jeito, estava simples, foi na pista, andou assim, já era uma coisa que tinha que trabalhar para chegar em um ponto, sabe? Então, foi mais complicado por isso, para mim. Vai, Douglas, de novo. Bom, lá vamos nós de novo, então. Cara, uma coisa já foi perguntado, mas não custa perguntar de novo. Se chegasse uma proposta assim que você saísse da Fórmula 1, Cristiano, para vir porventura correr em Indianápolis, você aceitaria? Mesmo com toda a situação, a questão de segurança, a questão de equipe e tudo. Se chegasse uma proposta, depois que você saiu da Fórmula 1, que foi para a PKV ali naquela época, se chegasse uma proposta, você aceitaria ou dava uma pensada? Eu acho que não. Não. Eu acho que eu não aceitaria. Sabe por quê? Porque, inclusive, eu tive... Não tive oportunidades, mas eu conversando com o Fernando Paiva, sabe, né, Fábio? Uhum. Fernando Paiva que me ajudava nessa parte de contrato, equipe, etc., na época. Eram dois caras que não se picavam. Cara, era um falando mal do outro o tempo todo. Mas eu e o Fernando conversando, eu falei com o Fernando assim, Fernando, não, na parte de Indy, IRL, que na época era 100% circuito oval, não tinha nenhuma corrida em misto, não tinha nada. Aí eu falei, Fernando, não precisa nem olhar, cara, isso só oval, eu não acho que é legal, porque, como eu já expliquei antes para vocês, eu acho que no circuito oval, logicamente, tem muita técnica apurada, etc., para pilotar o carro no oval, mas o piloto faz mais diferença no circuito misto. Então, eu queria correr em um lugar onde o piloto pudesse ter um pouco mais de diferença no resultado final. E no oval, logicamente, o piloto tem muita diferença no circuito também, mas é muito mais no trabalho com a equipe, no desenvolvimento do carro, no acerto, um monte de coisa diferente. E eu estava mais interessado naquela época em alguma coisa que fosse mais, não só de acerto e habilidade de desenvolvimento com a equipe, etc., mas eu estava mais interessado em alguma coisa de conseguir tirar o tempo ali de trás do volante. Era o que eu estava achando mais legal na... Estava achando, não, ainda acho que é o mais legal conseguir tirar o tempo ali de trás do volante, logicamente. Automobilismo, como eu já falei para vocês inúmeras vezes, não é esporte individual, é esporte de equipe, mas a sua parte como piloto, você é o atacante, então a sua parte é querer tirar ali de trás do volante. Então, eu queria poder fazer essa parte, dar mais ênfase para essa parte, porque é uma parte que eu teria mais, um pouco mais de participação, vamos dizer assim, no resultado do que em circuito oval. Então, sem falar no risco, obviamente, também, que circuito oval e circuito misto não dá para comparar. Então, eu falei com o Fernando Paiva que, senhor Fernando, vamos olhar só na kart, porque na Indy eu acho que, do jeito que vai, eu ainda não estou achando legal aquilo lá, não. Aí a gente olhou só na kart. Tem uma coisa que é interessante, acho que eu vou falar em nome dos amigos aqui, Kiki, é aquela coisa, eu vou falar, assim, primeiro eu vou falar a minha opinião, vamos ver se os colegas vão concordar comigo. Para a gente que está sentado assistindo, corrida em oval é sensacional, porque o tempo da corrida é muito rápido. Vamos supor, um oval curto, tipo Ludon, que é uma milha, você faz uma volta em 18, 17 segundos. Um grandão, tipo Fontana, você faz o quê? 40 segundos. É o máximo, se 40, 42 e por aí vai. Quando você vai correr no Road America, você faz 1,30, 1,32, 1,28. É um tempo grande. É igual a mesma coisa você correr em Mid-Ohio. Mas aí eu te pergunto, para a gente como fã,
está se assistindo, vendo televisão, ou às vezes até, no caso, a gente assistir na arquibancada, é diferente do que para vocês. Para a gente não tem tédio uma corrida oval, por exemplo. Para você, piloto, nas vezes que você correu e até triunfou em circuitos ovais, existe assim, rola aquele tédio, às vezes, pô, beleza, eu tô aqui confortável, não vou dizer tédio, vou dizer assim, aquela tranquilidade, assim, ah, o rádio tá me informando, o spoiler tá me dizendo que eu tô com 3 segundos ali pro Bruno Junqueira. É tranquilo, assim, como é que é a dinâmica sua, piloto, com a viseira baixada dentro de um oval, independente de ser curto ou super speedway? Não, mas no oval, a corrida lá, a última coisa que você pode dizer da corrida no oval, para o piloto, não é nada de pouca coisa, não. É corrida também, você está ali o tempo inteiro, máximo da concentração e, logicamente, no oval, como a velocidade e tudo mais. Então, cada mexidinha no volante, ou aqui ou ali, vai e como é curva só para um lado, tudo vai fazer efeito no carro muito mais do que em um misto, por exemplo. Então, o nível de intensidade da corrida, apesar de ser da pilotagem em si, obviamente, o nível de intensidade no misto é mais alto. Mas no oval é muito. Então, a corrida do oval é intensa demais. Não dá para nem piscar o olho, lógico que estou entre aspas, obviamente, mas não dá para descanso zero. O nível de intensidade entre misto, oval, rua ou qualquer outro tipo de corrida é o mesmo, porque é corrida, só que você tem que prestar atenção em áreas diferentes no carro. O oval é muito, logicamente, não só da guiada no oval, mas o oval tem muito da projeção do desgaste que o carro vai ter durante um tanque de combustível e um jogo de pneu. Porque o oval, obviamente, se a gente pensar friamente, o carro de Indy, qualquer carro de Fórmula, mais ou menos, é 40% do peso nas rodas da frente, 60% mais ou menos na roda de trás. Então, o que é que acontece? No circuito oval, logicamente, com aquela aceleração lateral de sempre muito mais do que põe G para põe muito G aí na aceleração lateral, muito mais de 4 fácil, simples. Então, o que acontece? O pneu de trás está segurando muito mais massa, que eu imagino que 60% do peso, apesar do pneu de trás ser mais largo, ter asa, ter tudo lá, mas são 60% do peso ali na roda de trás, 40% na roda da frente. E, logicamente, o carro é todo regulado já para compensar isso o máximo possível. Mas a física é a física. Não tem jeito. Então, aquele tempo que o pneu de trás está segurando 60% da massa do carro atrás, querendo escapar no circuito oval, e a roda da frente, 40% do peso, segurando 40% do peso. Mas, resumindo tudo, no circuito oval, você geralmente não, você sempre larga com o carro, no começo de um jogo de pneu, por exemplo, na largada, ou parou no box, saiu de pneu zero de novo e encheu o tanque de novo, você sempre tem o carro para ter uma regulagem que, no começo, vamos supor, por exemplo, finge que o carro dá 30 voltas com um jogo de pneu, tá? Da volta 1 até a volta 15, mais ou menos, tem que estar regulado, mais ou menos, quando você sai do box, ele está escapando de frente. Aí, obviamente, com aquela massa, 60% do peso lá na roda de trás, mesmo com o pneu mais largo, etc., o que acontece? O pneu de trás gasta muito mais do que o pneu da frente. Então, você tem que sair com o carro, saindo de frente, que aí, no meio ali no meio do tanque, no meio da vida do pneu, mais ou menos, o carro vai ficando mais neutro e mais para o final o carro vai começando a ficar traseiro, porque não tem jeito. Não tem jeito, é física, gente. Então é aquela massa, 60% da massa atrás querendo escapar ali e o pneu de trás querendo segurar aquilo. Então é complicado. Então você tem que saber a projeção do desgaste do pneu da frente para o pneu de trás e saber como que essa mudança vai acontecer
se não vai ficar saindo de frente, que pode acontecer também, que é muito fácil acontecer. Ah, peraí, tô um pouco receoso aqui, vou colocar um pouco mais para sair de frente. O que que acontece? Aí, sabe o que acontece? Você vai acabar que você vai arrastar demais o pneu da frente, quer dizer, bagaçou o pneu da frente, sabe que dia que vai sair de traseira? Nunca, velho, nunca vai sair de traseira. Porque você pôs para sair de frente demais, então o que aconteceu? Saiu de frente demais, aí, só que acabou a borracha do pneu da frente ali, então não volta mais, bicho, porque é frente demais, o pneu tava arrastando demais ali em curvas, nas curvas, então por mais que 60% do peso esteja atrás, você estava tendo que brigar tanto com a frente que o pneu estava daquele jeito lixando o pneu no asfalto, então a frente vai só indo embora. Lógico que tem a janela, você não pode sair da janela desse jeito. Então, mas você tem que saber dentro da janela, você sai com ele escapando um pouco de frente no decorrer da vida do pneu e do tanque de combustível e ficando mais neutro, e no final para estar um pouco mais traseira. Então, saber regular o carro dessa forma. Então, isso é complicado, logicamente. Porque o que você vê no treino e na corrida geralmente muda, porque muda vento, mais borracha na pista, geralmente com mais borracha na pista, desgaste de pneu um pouco menor. Então, é muita variável, entendeu, no negócio todo. Então, é complicado. Então, a última coisa que a corrida no oval é monótona, é legal pra caramba. Eu acho legal demais. E essa parte dessa projeção que você tem que fazer com o piloto e, logicamente, junto com o seu engenheiro, com o pessoal de boxe ali, assim, pô, mas largar assim, será que tá bom aqui de frente? Será que não tá demais, não? Será que não, mas será que não tá pouco, não? Será que se a traseira começa a fragilizar o pneu de trás um pouco mais cedo também, aí naquela segunda metade ali da vida do pneu do tanque de combustível, aí você vai perder muito, porque quando fica traseiro no oval, você acaba perdendo muito mais tempo do que quando fica só dianteiro. Então, é complicado, entendeu? Chegar nessa projeção, nesse meio termo aqui, no comprometimento da frente com o traseiro, então é legal demais. E quando você está andando no bolo ainda, com vácuo, etc., você está ali no seu carro, você imagina, atrás desse cara aqui está confortável, mas aqui, pô, tá saindo de frente pra caramba, né? Que eu tô com o vácuo do cara aqui, então tá saindo mais de frente aqui. Às vezes é melhor ir um pouco mais por cima, que sai um pouco menos de frente, então meu carro aqui tá menos saindo de frente, então meu pneu vai durar um pouco mais, assim, mas do meio pro final do tanque, por exemplo, eu vou conseguir crescer pra cima dele. Então, assim, é muita variável que você tem que pensar enquanto você tá ali pilotando. Então, essa parte é legal demais, dessa parte da equipe, da projeção junto com a equipe, com quanto que vai gastar, quanto que vai sobrar aqui de frente, de traseira ali. Então, é legal demais. Então, de ficar achando tá meio monótono lá, é tipo zero. Zero chance de estar monótono. Zero, zero, sem chance. Você não passa nem um milésimo monótono lá dentro, é o negócio, é mudança, o carro mudando um pouquinho, por pouquinho, por pouquinho, por pouquinho, pela linha mais por dentro, mais por fora, por inúmeras outras opções que você tem enquanto dirigindo o carro. São muitas coisas, então é muita variável acontecendo junto, então é legal demais. A gente faz uma outra pergunta, antes de passar para o filho do Júnior, que está aqui com a gente hoje. Acredite, o Júnior tem um filho, marmanjo já. Enfim, eu lembro uma vez, cara, eu estava vendo uma corrida em Fontana, a asa do Al Júnior, por mais que estava andando massa, a asa traseira se balançava muito pouco, porque o chassi Penske, o 27, por exemplo, ele era muito robusto na traseira. Esse aí era um dos grandes segredos daquele chassi, que dava um diferencial para o carro. Enfim, vendo o carro do Christian e do Michael, que era um Swift na época, cara, acelerando, a asa traseira balançava muito. Era por causa de questão de vento mesmo, acerto. Aí eu vou te fazer uma pergunta. Você andando em Fontana ou em Michigan, aquela asa balançando ali atrás, por menor que seja, você tem alguma percepção no volante, assim, para
para manter o carro em linha reta? Ou é indiferente? Não, não. O movimento da asa traseira você não sente nada, nada. O que você sente no carro é só aderência mesmo, enquanto que ele está sendo pressionado ali contra o chão, e você sente é isso, e logicamente na curva você está faltando mais frente ou traseira ou o que for, mas em termos de mexer, você sente nada, nada, nada. Maravilha. Vai, Dudu, filho do Juninho Paradise. Orgulho do papai, olha lá. Não ouviu nada, filho. Não ouviu nada, filho. Dudu, aumenta o volume aí, Dudu. Meu Deus do céu, esse é filho do Júnior, meu cara. Seu Araújo deve falar, ah, esse meu neto. Ó, resolve aí teu problema, depois eu te boto. Vai aí, Juninho. Já que teu filho não pôde perguntar, vai você, pergunta aí. Ô, Cristiano, deixa eu te fazer uma pergunta. Assim, o campeonato de 2005, você estava na KV, né? PKV. Isso. Não é isso? Você começou o campeonato em Long Beach, você fez P10, você foi décimo. Depois em Monterrey, sexto. Depois Milwaukee, 11º. E Portland, 1º. Você venceu aquela corrida de Portland creio que até então Sebastian Bourdais era o líder do campeonato, porque ele veio de 1º, 5º, 6º e foi 2º em Portland. Eu creio que ele era o líder do campeonato. É, cara, como foi vencer o Bourdais na Nilma Haas, guiando fino? Conta um pouquinho dessa disputa aí pra gente. Não, aquela corrida foi legal, porque mesmo até a largada de Portland, a gente não tinha achado nada especial, tanto que eu larguei, nem lembro que lugar eu larguei, mas eu larguei mais para trás um pouco. E eu lembro que no warm-up, o Jimmy Vassar, meu companheiro de equipe, Jimmy, achou um acerto lá, cara, que ele falou assim, pô, isso aí ficou legal, viu? Isso ficou legal, gostei desse negócio. Eu não lembro qual que foi a combinação que ele era, mas era muita coisa diferente. E como eu estava largando lá para 10º, alguma coisa por aí, eu conversei com o engenheiro, assim, pô, o Jimmy falou que isso aí tá legal pra caramba, essa combinação nova aí, que era uma fórmula toda nova, entendeu? E, logicamente, para a corrida, para a corrida você mexe, é só detalhe, é só cata um pelo dali, outra coisa daqui. Mas o negócio do Jimmy era legal, e o Jimmy bateu em cima e falou assim, cara, pode colocar, pode colocar. E eu falei conversando com o meu engenheiro, falei assim, cara, o que você acha? Muita coisa diferente. Ele falou assim, bicho, muita coisa diferente, mas a gente tá ali mais ou menos na cozinha mesmo, vamos lá. Véio. O time falou que pode colocar, que é de olho fechado e tal, e a gente colocou e o carro andou, cara. E o carro andou legal na corrida e virava, e para sair de 10º para frente a gente usou alguma coisa, alguma parada que eu não lembro exatamente qual que foi, mas a gente parou menos combustível, mais combustível, alguma coisa diferenciada em algum ponto da corrida. Mas no final eu lembro que eu na frente com o Bourdais em 2º e o Tracy em 3º, e a gente andando assim, ditando o ritmo, entendeu? Então foi, o carro tava andando, então foi legal demais, mas assim, é um tipo de risco de pôr um setup totalmente diferente, um acerto totalmente diferente para a corrida. É uma coisa que eu fiz, deve dar para contar no dedo de uma mão, mas deve ter sido pouquíssimas vezes na minha carreira inteira, porque isso é uma coisa que é arriscado, você pôr um acerto totalmente diferente para a corrida. Mas como eu estava ali vindo, largando em 10º, largando alguma coisa ali, mais ou menos na cozinha já, e vindo de corridas que não tinham sido lá, essas coisas. Então, obviamente, estava um pouco frustrado também com o negócio todo. Mas, bicho, chuta o balde aí, vamos colocar esse acerto aí, vamos para cima. Colocou lá e funcionou, mas assim, eu não aconselho ninguém a nunca fazer isso, porque a chance de dar errado é grande demais.
Não me pergunta por que que deu certo, mesmo com o Jimmy tendo falado que pode pôr de olho fechado, que eu garanto, não sei o quê, não sei o quê. Mas mesmo assim, se eu tivesse na mesma situação de novo, eu não sei se eu colocaria. Mas no dia lá, naquele momento, na intensidade do negócio, que eu estava na minha cabeça passando, que eu estava puto, satisfeito, sei lá o que exatamente, eu falei, põe esse negócio aí e vamos para cima. E eu pedi para colocar e foi e deu certo. Mas e foi a primeira vitória da PKV na história da equipe, né? Então, assim, então foi... Eles vieram ganhar a corrida de novo, se não me engano, foi só com o... Com o Tony em Indianápolis, eles ganharam de novo, né? Mas o então, equipe ganharam, tem... ganharam com o Tony, mas KV já, né? É. Quer dizer, mas é uma equipe que tem poucas vitórias ainda, até hoje. Então, assim, isso. É uma vitória que, com certeza, tem um asterisco especial ali no meu currículo, ganhar corrida para a equipe que nunca ganhou corrida. É legal, né? Bem mais legal, porque eu já ganhei um monte para Newman Haas, mas imagina, Newman Haas já ganhou corrida com um monte de cara diferente também. Então, pô, não fez mais que obrigação, né? Agora com a única, com a PKV, e a única vitória da PPI foi sua também, né? Também. Essa aí também tem um saborzinho especial, né? Na parte do ego do piloto, tem um saborzinho especial, né? Então, não tem como negar. É. Vamos aí, filho do Juninho. Fala agora aí. Pô, mas tá ruim. Aumenta o volume disso aí, velho. Tira o fone, então. Deixa ele falar aí, Juninho. Acho que é o Juninho que tá cortando. É, aí. Com certeza. Aê! Pede bênção. Ô, Cristiano, ele não é meu filho, não. Eu não tenho filho, não. Pede bênção. Bênção, papai. Fluminense tá bem, hein? Legal. Tu presta atenção, rapaz. Eu, hein? Cristiano, Dudu, peraí. Você tem que falar pro nosso convidado aí que, como prêmio pela participação dele no programa, ele vai ganhar um cachê para ir na Junior Paradise e conhecer a Junior Fantasy também. Exatamente, sem dúvida. É, papai já vai fazer o convite prêmio para ele, viu? E pergunta se ele já conhece o Frajola. Você já conhece o Frajola? Não, conheço só o Piu Piu no momento. Frajola, eu já ouvi falar, mas não conheci ainda, não. Frajola é o galo, papi, do Júnior, rapaz. Ah! Dizem que lá no... Na Heitor Penteado aqui em São Paulo, tá famoso também, viu? Não é só no Rio, não. Vamos falar sério, Cristiano, agora. Cristiano, como que era o final de semana de Long Beach? Me conta um pouco de como era o seu final de semana como piloto, sexta, sábado, e se era tão badalado quanto a gente via daqui pela televisão. Não, na parte do piloto, eu ia a Long Beach, assim como Mônaco, como todas as corridas que eu corri até hoje, na verdade, são todas elas mais ou menos a mesma coisa, não tem muito... O final de semana não tem muita coisa de badalação, não. Quer dizer, para te falar a verdade, Mônaco, até alguma coisinha tem alguma badalação, sim. Mas Long Beach e alguma outra qualquer corrida que você vê da Indy, qualquer lugar. Então, assim, Paradise. Surfers? É... Aí era um pouco mais badalado, sim, eu tenho que admitir. Mas aí é. Final de semana de corrida era a mesma coisa. Mas, como era uma corrida na Austrália, você tinha que chegar lá uma semana antes da corrida para se adaptar ao fuso horário. Então, era fuso horário, pra... tá certo. Então. Mas, assim, mas Long Beach, logicamente, tem sempre. Como em Long Beach, do lado de Los Angeles, etc., tem muito, sempre algum artista lá, algum pessoal, assim, mas na corrida em si mesmo, assim, no paddock, etc., não, nada. É uma corrida como qualquer outra corrida. Lógico que é uma corrida legal demais, porque é uma corrida que já tem história, né? Na cidade de Long Beach, já está acontecendo
nem sei quantos anos, mas já deve ter tipo mais de 20. Então, 25 anos, 30, nem sei, mas é muito, muito. Quase 40. Assim, pois é, 4 décadas quase. Então, assim, então é um negócio que é tradição já, e todo mundo ali da região gosta de ir lá, aquele final de semana. É um programa do final de semana que todo mundo sabe que final de semana, mais ou menos meio de abril ali, é a corrida de Long Beach e não tem muita outra coisa acontecendo. Então, ficou uma coisa da região ali de Los Angeles, todo mundo indo para lá, mas no paddock, na corrida, etc., mesmo para quem está participando, não tem muita coisa, não tem nada de muito diferente, não. Mas, logicamente, parte de público, etc., é legal demais. Mas para o piloto, indifere qual é a corrida. A corrida sempre é igual, né? Sempre, o final de semana é sempre igual, independente de qual seja. Isso, é mais ou menos para o cara que está ali, para o piloto, para a equipe também, é a corrida. Você está competindo ali com os outros todos e você está com o objetivo ali de tentar chegar na frente dos caras, e os caras estão ali com o objetivo de tentar chegar na sua frente. Então, se não é aquele negócio, não é aquela coisa de estar jogando em casa, nem nada assim, sabe? Logicamente, tem sempre uma pista que você sente um pouco mais jogando em casa, porque é uma pista que ou você ou a equipe tem um histórico bom, etc. E tem um pouquinho dessa coisa, mas não tanto quanto no futebol jogar em casa, mas um pouquinho disso tem sim. Mas, no geral, como você falou, tudo mais ou menos a mesma coisa. E lógico que tem alguns lugares que você acha mais legal, tem outros que a equipe acha mais legal, tem outros que o pessoal acha mais legal por um motivo ou por outro, mas você tem suas preferências, mas na hora de encarar como na hora no esporte, você encara todas da mesma forma. Vai, André, pergunta a você agora. Cristiano, você em 2001, você ganhou em Fontana. Você estava falando sobre o bank das curvas e tal, aí você comentou sobre não sentir a asa traseira, enfim. Como que é, Cristiano, você vir na reta oposta e ter que entrar no pit, cara? Como que é o preparo? Como que você vai, a equipe toda, como que é esse processo? Geralmente, já, igual numa corrida de 500 milhas, o legal é o seguinte, que é uma corrida que, querendo ou não, se tudo der certo, na época, tá? Hoje em dia eu não sei, mas é mais ou menos por aí, eu acredito. Não é um número muito diferente, não. Se tudo der certo, você vai fazer 7 pit stops. Então, 7 pit stops, imagina a chance de alguma coisinha dar alguma coisinha errada. Então, como a corrida é uma corrida muito longa, com tantas variáveis acontecendo, igual você disse, você vem na reta oposta de Fontana, por exemplo, logicamente, a comunicação no rádio e o plano já está todo sendo comunicado no rádio, etc. O pessoal já vai te falando assim, ó, L4, faltam 4 voltas para entrar no box, L3, L2. Quando você passa lá no 1, o pessoal, ó, box essa volta. Confirmado, estou entrando. Então, você vem ali na reta oposta, na época. Hoje em dia é um pouco diferente, mas na época eu vinha lá na reta oposta, põe lá 390, 380, se estiver devagar, estava 380. Então, você está 380 e você está na 380 mais ou menos desde a hora que você saiu do box a última vez. Desde a hora que você saiu do box a última vez e parou para trocar o pneu e saiu, você não pisou no freio de novo, não. Você está ali sem olhar para o freio, para nada. Você está aqui só controlando o acelerador um pouco ali com a carga, a pressão aerodinâmica e o arrasto aerodinâmico que o carro tem. E, logicamente, com a corrida toda acontecendo ao seu redor, os outros carros todos mais ou menos na mesma velocidade, você não usa o freio. Você só aliviando o pé ali, você não precisa usar o freio. Então, na reta oposta, a primeira coisa que você faz... Você vem ali na reta oposta para entrar para o box, você dá uma encostada de pé embaixo ali ainda, mas você dá uma encostadinha com o pé esquerdo assim no freio, só para ver se tem alguma coisa lá ainda, né? Porque se não,
se não cutucou aquele pedal ali nas últimas, não lembro 30, quantas 40 voltas que eram, mas nas últimas 30 voltas, vamos dizer assim. Então, você dá aquela cutucadinha, assim, o freio tá aí, então que bom que tá aí, né? Então, você vem vindo, vem direcionando para aquela parte de dentro da pista, para a parte de entrar no box, e você tem que fazer aquilo tudo o mais rápido possível, apesar de não estar no banking, né? Você tem que fazer a última curva pelo quer dizer, a última curva ainda é pelo banking. Você sai depois da curva que você vem mais para dentro, mas já posiciona tudo para a esquerda para entrar, para posicionar, dando a entender que você vai entrar no box antes. Então, mas assim, você está fazendo isso tudo, mas está sempre com o retrovisor ali controlado, tudo, e logicamente tem um cara, o que o pessoal chama do spotter, né, no alto da torre, falando assim, ó, ninguém atrás de você, ou tem um cara vindo na por fora, tal, te posiciona, fica por dentro, fica mais aqui ou mais ali. Então é uma parte que é intenso, que é uma coisa que muita coisa para acontecer, mesmo tanto dando tudo certo, é muita coisa pode que você não, num câmbio, por exemplo, que você não mexe no câmbio ali também, já tem ali 30 voltas, né? Então é muita coisa que você está acionando ali no carro naquele momento, que você não usava já nos últimos, põe 20, 30 minutos, mais ou menos. Então é interessante, interessante, é intenso o negócio. Beleza. Vai, Douglas. Bom, Cristiano, conta uma coisa pra gente aí. Você falou que pegou o acerto do Jimmy na corrida, deu certo e você venceu lá em... Portland, perfeito, obrigado. Isso. Alguma vez aconteceu de você dar na cabeça assim, você mexeu em tal lugar, você tava num... Tem um... Quase semelhante aconteceu agora, só que em vez de você pedir para o Jimmy, você dar um chute num acerto junto com o engenheiro, alguma coisa, e dar certo também de conseguir ganhar uma corrida? Já aconteceu de você dar um chute num acerto, tu e um engenheiro, ou tentar uma coisa diferente e dar certo? Já. Quer dizer, mas não foi de última hora, mas foi um acerto que inclusive foi a minha primeira vitória com a PPI em Chicago. Teve um treino lá antes e tudo, mas o meu engenheiro, ele chegou lá com um plano, assim, com os números na minha frente, falou assim, olha só, lá em Chicago, a pista, oval de uma milha, assim, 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 eu tenho um plano. Falei assim, vamos lá, pode me falar o plano, Ian é o nome dele. Cara, sangue bom, entende de carro de corrida pra caramba. Eu lembro dele. Gente boa demais, menino. O Ian sabe que um dos títulos que eu, não sei se um dos títulos ou os dois títulos que o Christian ganhou na INSA agora, o Ian que era o engenheiro, né? Uhum. Então, ele estava lá. Estava lá. O Ian é um cara nota 10. Como engenheiro, como pessoa, cara legal pra caramba. E o Ian chegou pra mim assim, olha só, cara, eu tenho esse plano aqui pra Chicago. Aí me mostrou os números assim, falei assim, caramba, Ian, mas eu nunca vi desse número aí, não. Ele tinha uma mola lá, porque Chicago, obviamente, um oval de uma milha, mas era um oval de uma milha meio espichado, assim. Então, eram duas curvas relativamente fechadas para o oval e duas retas relativamente longas para o oval de uma milha. Então, era uma pista que você usava o freio, entendeu? Usava o freio e reduzia uma marcha. Então, você vinha na reta, chegava lá, opa, e vai reduzir uma marcha e fazia. Então, o Ian falou assim, pô, tem esse plano aqui, porque olha só, vai ter que frear, vai ter que fazer assim, assim. Então, ele veio lá com uma teoria, que era uma mola, cara, de um calibre lá que eu nunca tinha nem sabia que existia. Eu falei assim, Ian, mas tudo bem, mas eu nunca vi disso, não. Isso existe? Ele mostrou para mim, ele tava com uma mola que ele mandou fazer, não sei aonde, nem como, nem exatamente qual procedimento que ele usou, mas ele viajou com as molas dianteiras do carro na pasta dele, do computador, imagina. O cara deve ter viajado com aquilo no avião. Eu falei, o cara deixou-se entrar no avião com duas molas
Esse cara deve ter achado que você sequestrar o avião, bicho. Não, deixa comigo isso aqui, deixa isso aqui, é minha obrigação. Aí chegou lá no treino de Chicago com essa mola, que era uma mola de uma carga, bicho, que era um negócio assim. Era uma coisa que eu nunca tinha visto. E nem muita gente tinha visto, não, tanto que não existia aquele nível de mola para Reina. Ele mandou fazer uma mola daquele grau de dureza para Reina e falou assim, aqui, assim, e a gente começou andando lá, já de cara, abriu a pista em Chicago, que era a primeira vez que se usava a pista de Chicago até então. Nunca tinha tido corrido, nunca tinha tido treino, nunca tinha tido nada lá. Aí a gente, vamos lá, vamos lá. E ter o treino antes, né? Então fomos para o treino. E no treino, a gente estava lá e ele falou assim, esse meu acerto assim, assim. Aí fizemos o acerto dele lá e já saiu virando bem. A gente, assim, entre os três, quatro primeiros o tempo inteiro. Quer dizer, na PPI, eu no meu segundo ano de kart, quer dizer, era um negócio que estava bom, a gente estava bem, entendeu? Quando a gente estava ali entre os quatro, cinco primeiros, a gente estava bem. Eu falei assim, pô, esse negócio está funcionando. E, pois é, agora vamos para a parte B do plano. Eita! Aí a parte B do plano, aí tirou as molas lá da malinha dele, da pasta do computador dele. Eu falei assim, meu Deus do céu, vamos lá, né? Tem essa teoria toda dele, a teoria dele está dando certo pra caramba aqui, então não tem o que dizer, vamos lá. Põe essa mola aí que... Aí pôs a mola lá e melhorou o carro ainda mais e a gente começou a andar, era primeiro, segundo, terceiro, quando era... mas assim, o treino inteiro, eram assim, duas sessões de quatro, três horas de treino, a gente sempre nas cabeças. No dia dois de treino, no segundo dia, mesma coisa, a gente lá sempre nas cabeças. Eu não me lembro nem se a gente terminou o treino primeiro, segundo, terceiro, quarto, mas a gente terminou lá nas cabeças, igual a gente estava tendo. Então, a gente ficou animado. Pô, esse negócio está legal, hein? Isso está bem legal. Então, vamos... Porque esse acerto... Ele ficou me mostrando, aí ele faz, bicho, olha só a dureza da mola, assim. Então, quer dizer, a suspensão, ele me dá a teoria lá toda com os números lá das cargas que tinha, que o carro tem sensor para tudo na suspensão. Então, ele me mostrando movimentação dos amortecedores, da mola e tal. Ele falou assim, pois é, olha só, isso aqui está mexendo. A mola não mexe praticamente nada no meu amortecedor. Olha o que está mexendo aqui. Aí ele ficou me mostrando assim, o carro, mostrando a frente do carro. Na carga que tinha, que a mola absorvia, quer dizer, a carga que a mola estava ali para começar a mexer, ela não ia mexer, porque aquela carga ali não ia encontrar aquela carga na pista. O que mexia eram só os triângulos do carro e só torcendo mesmo as peças da wishbones e tal, tudo mexendo, só eles mesmo, a mola, o amortecedor, não estava fazendo praticamente nada ali. Então, eu falei assim, pô, mas e aí? Põe um negócio sólido. Põe um... Em vez de colocar uma mola, coloca um cano de ferro ali de uma vez. Não, mas não pode. Porque se acontecer isso, passar desse negócio, aí vai mexer. Pô, mas não mexe. Não, mas se acontecer assim, vai mexer. Então, vamos deixar aí. Porque é melhor colocar um cano de ferro. Pode funcionar? Pode. Mas não tem vantagem nenhuma. Então, deixa a mola aí, que ela não vai mexer, mas se alguma hora acontecer assim, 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 e precisar, ela vai mexer. E aí vai nos dar essa margem disso. Então, não tem que preocupar. Falei assim, beleza, vamos lá, então. E aí fomos lá e ganhamos uma corrida em Chicago com esse acerto maluco do Ian. E foi legal demais. Olha, Kiki, assim, a gente acompanhou, eu pessoalmente acompanho muito de perto você, tirando o carinha de Carranca, que foi seu primeiro companheiro em 99, você teve como companheiro o Bonagente do Oriol Serviar e depois você teve o Christian. Não vou falar dos outros amigos, porque não foram seus companheiros de equipe. Mas, assim, esquece o cara generoso, como você está provando que você é aqui com a gente. Você compartilhava acerto do carro com o Christian, com o Oriol? Isso em todas as equipes que eu já corri até hoje,
Isso não é opção do piloto. Isso a equipe toda trabalha junto para um resultado final. Então, não tem compartilhar, não compartilhar. É obrigado que você está usando, que você testou e achou muito bom. Você, logicamente, fala com o seu engenheiro que foi muito bom. A ideia tendo sido do engenheiro, do outro engenheiro, de quem quer que seja, você testou aquilo, foi bom, você fala, isso foi legal. Essa outra coisa que não foi tão boa é a coisa tudo trabalhando para a equipe, sabe? Mas isso, então, é obrigado a compartilhar. Não tem. É testou, achou bom, está na mesa aqui. Para o companheiro de equipe, está na mesa. E vice-versa, obviamente. Então, geralmente, cada carro vai descobrindo cada tipo de coisa e, no final das contas, meio que faz um misturado ali para testar todas aquelas coisas diferentes que testaram funcionam juntas. Então, é mais ou menos assim, mas não dá meu acerto para ninguém, não. Seu acerto do seu companheiro de equipe que eu quero ver agora, não pode. Não existe isso. Isso, o acerto está ali para quem quiser e é isso. Então, não tem nhenhenhé. Está lá para todo mundo, da equipe, óbvio, né? Maravilha. Juninho, o imperador da noite aí. Nada disso. Ô, Cristiano, uma pergunta assim. Você que guiou Fórmula 1 e guiou o Fórmula Indy, o kart, né? Em Montreal. Qual que você teve mais prazer de guiar? Lá em Montreal. O Fórmula 1 ou esse... Uma coisa, lógico que o Fórmula 1, meu Fórmula 1, meu Lula 2000, meu Toyota TF-103, que era o Toyota 2003, eu virei com ele lá em Montreal, se eu não me engano, eu não sei o número exato, não, mas eu tenho quase certeza que foi 1,15 e meio, 1,15 e 5, mais ou menos. E com o meu Lola 2002, eu virei 1,18,9. Quer dizer, 2,5 segundos, né? 2,5 segundos de diferença. Mas o Fórmula... Eu acho o Lola era muito mais legal de guiar, eu achava, do que o... Que o Fórmula 1 daquela época tinha uma coisa que não era legal, era o pneu de bug, né? Pneu de bug. Então, o que acontecia? O carro, para acelerar e para frear, obviamente, um carro de 500 quilos, acelerava e freava muito bem. Mas a aceleração e desaceleração, vamos dizer, longitudinal assim, do carro, não condizia com a aceleração lateral, que o pneu... Perdi muito ali naquele negócio de friso, o friso mexia. Então, assim, o pneu... Então, ele acelerava muito rápido e freava muito rápido, mas a aceleração lateral era muito ruim. Então, principalmente em Montreal, curvas de segunda marcha, terceira marcha, assim, curvas de baixa, então, a velocidade, o máximo para mínimo, era muito grande. E no Indy, no kart, por exemplo, era uma coisa mais natural, entendeu? Era uma aceleração lateral e a aceleração linear, assim, de aceleração e frenagem, era já uma coisa compatível. Então, você freava ali perto e a aderência de curva, você tinha aderência em curva. No Fórmula 1, com pneu de bug, você freava, assim, freava aquela aderência legal na freada. Só quando você começava a entrar na curva, o carro não tinha aquela mesma aderência que tinha na aceleração longitudinal, vamos dizer assim. Então, era meio chatinho isso do Fórmula 1, eu achava. Quer dizer, que no final das contas era uma coisa que era só aquele carro que tinha, né? Nenhum outro carro de corrida que eu já vi existir até hoje
na história do automobilismo, teve aquele tipo de coisa. Então, assim, logicamente, eu passei minha vida inteira guiando kart de Fórmula Forte, Fórmula 3, Indy Light, 3000, Indy e tal. Era tudo sempre uma coisa compatível, que pneu slick, né? Então, uma coisa, a relação de frenagem, aceleração de aderência linear com a aderência lateral, vamos dizer assim, que a gente era uma coisa proporcional. Mas naquele carro era uma coisa diferente. Então, isso não era muito legal, que era uma coisa que te forçava a pilotagem a concentrar muito na freada e na aceleração, e não muito no meio da curva, sabe? Naquele embalo no meio da curva, que é uma coisa que eu sempre gostei de guiar desse jeito, mas naquele carro não, achei que era demais. Não me sintonizei 100% com aquilo. Então, eu achei que, resumindo tudo, o carro da Tip Car era mais legal de guiar ali. Bem, apesar de ser mais lento, né? Apesar de mais lento, 2,5 segundos, era mais legal de guiar, mais prazeroso de guiar. Bem, se vocês estão vendo a descrição de cada um aí nas telas, isso aí foi uma homenagem a pedido do Júnior, tá? Então, eu estou colocando aí porque a gente obedece aos magnatas noturnos aí. Mas vamos ouvir agora, Kiki, uma pergunta para aquele sotaque de rádio AM. Fala, Wesley. Pergunta aí, filho. Ô, Kiki, deixa eu só te perguntar. Durante o fim de semana, né, vocês têm um trabalho, os seus treinos livres, né? O primeiro treino livre da sexta, o segundo treino livre, depois tem o sábado, o domingo. Falando de kart, falando até da própria Fórmula 1. Já chegou uma situação em que você olha, eu não concordo com determinado tipo de acerto. O acerto mudou, a temperatura está influindo. Você mesmo pode dar esse feedback? Você tem permissão de, no caso, dar esse feedback para o engenheiro, para encontrar, às vezes até melhorar, às vezes até fazer uma mudança radical em plena sessão, ou até mesmo durante a corrida? Às vezes o carro sai de frente, às vezes o carro sai de traseira. Olha, não estou gostando não, porque o carro está muito traseiro, o carro está muito de frente. Você pode conversar com o engenheiro durante as sessões, durante a própria corrida, para fazer essas mudanças, ou tem que estar do jeito que está mesmo e se vira? Senta a bota aí e resolve. Como é que funciona essa comunicação? Não, essa comunicação é o tempo inteiro, porque na hora que você saiu do box, não tem mais jeito de fazer nada, aí senta a bota lá, que não tem mais nada para fazer. Aí é aquilo que você tem na mão, e aí você acelera o que der para acelerar. Mas até então, até sair do box, mesmo durante a corrida, vamos dizer assim, durante a corrida você largou e você achou que, pô, precisava de um pouquinho mais de frente, que a frente está um pouquinho ruim. Então você já vai no rádio e já fala assim: ó, próxima parada, eu acho que se a gente conseguir dar um pouco mais de... o carro consegue levar um pouco mais de aderência na frente. Então, se... Aí você pode dar ideias, ó, eu acho que mais em alto, ou então é mais em baixo, que aí o cara vai tentar fazer. Num pit stop, ele consegue fazer só calibragem e asa dianteira. Então, se for coisa mais mecânica, ele vai tentar mais alguma coisa de calibragem, ou dianteiro ou traseiro, ou compensar, soltar um pouco atrás para melhorar a frente. Aí tem um monte de muitas teorias, né? Cada um com o seu esquema. E se, lógico, se for mais em curva de alta, ele vai te dar mais asa dianteira, por exemplo, e é uma das coisas normais de fazer pit stop. E durante os treinos livres, no geral, é sempre o objetivo da equipe e do piloto a gente conseguir fazer com que o carro fique o mais rápido possível naquela condição. E, no final das contas, quem está guiando o carro é o piloto. Então, você é quem fala: para eu ir mais rápido aqui, eu preciso de tração melhor, por exemplo. Ou então, aí o cara: ah, mas eu tenho essa ideia aqui para melhorar a frente um pouco. Aí você vai falar com o cara: não, mas frente... Não precisa de frente, cara. Não se preocupa com a frente, que a frente não vai nos dar
não nos vai trazer tempo nenhum. Acho que vai nos trazer tempo agora se a gente conseguir melhorar a tração, por exemplo. Aí, logicamente, o cara, se você com um bom relacionamento com o engenheiro e tal, ele vai tentar te dar mais, fazer mudanças para que melhore a tração do carro. E aí, logicamente, ele vai ver se com isso melhora o tempo ou não. E, obviamente, como qualquer tipo de trabalho, qualquer tipo de esporte, o engenheiro ele vai ter as ideias dele também, eventualmente, ele vai falar assim, oh, mas aqui, você está achando que a tração aqui que está ruim? Mas eu estou vendo aqui por esse trecho aqui, que ele, logicamente, é sempre baseado em alguma coisa. Esse trecho aqui de média de velocidade, a gente está perdendo um pouco aqui. Por que você acha que está perdendo aqui? Ah, porque aqui está saindo um pouco de frente ali. Pois é, então vamos tentar melhorar essa frente em vez da tração que você vem me falando tanto. Vamos tentar melhorar a frente aqui. Aí você fala com ele, beleza, não tinha pensado nisso não, porque eu acho que a tração está me incomodando mais, mas se você quiser testar esse negócio para frente aí, vamos testar. Aí logicamente, é confiança de um no outro e você confiar no cara, o cara confiar em você e vocês saberem conversar e aceitar uma ideia do outro e, logicamente, para chegar num consenso comum ali, porque testar no que a gente vai precisar para fazer com que o carro, que no final das contas todo mundo quer que o carro ande mais rápido, né? Então é a gente, como equipe, a gente testa, conversa, debate a respeito de muitas coisas, então é legal por isso. Maravilha. Meu amigo triturador de costelaço, por favor. Bom, vamos lá e seguimos a nossa programação. Cristiano, conta pra gente aí. Ô, Paradise, qual foi o galho aí, Paradise? Aí, Cristiano, conta pra gente aí, assim, tu tem acompanhado alguma coisa da Indy de agora? Não tem acompanhado tanto? Como é que tá, mais ou menos? Assim, tens visto alguma coisa? Não, eu vi só notícia, mas imagem mesmo não vi nada. Não vi nada. Recomendo assistir, tá muito boa, viu? É verdade. Depois de muito tempo, a gente voltou a ter um tratamento legal, com minha equipe de comentarista e locução top, e a categoria tá bem divertida. Eu vou agora, próximo em Indianápolis já, né? É, do dia 15, sábado agora, de tarde, 3h30, é o grande prêmio de Indianápolis, era na pista da Fórmula 1. Duas semanas depois, são as 500 milhas. Então aquele negócio de treino um mês antes, etc., no oval, não está tendo nada mais, não? Como é o esquema? Desde que acabou a corrida no Brasil, aí tiveram que inventar uma data, fizeram basicamente, maio é um mês em Indianápolis, né? Então, primeira quinzena é o grande prêmio de Indianápolis, e as últimas e a última quinzena é dedicada às 500 milhas. Assim, eu pessoalmente eu vou dizer que eu gostei muito, que eu achava muito tedioso um mês inteiro só de treino, duas semanas de classificação, depois ficar, eu achava muito cansativo. Eu pessoalmente eu gostei dessa dinâmica, dá uma movimentada, entendeu? Eu pessoalmente achei isso muito legal. E detalhe que tem bump day também, né? São 35 pilotos para 33 vagas, ou seja, dois bylon. Não, Cristiano, eu queria te perguntar, era assim, ó, rapidinho, para aproveitar o gancho para a pergunta. Do que você acha, assim, Cristiano, do Montoya, do Elinho, do Tony, mesmo tá aí com uma idade tá mais avançada um pouco, assim, os caras estarem com espírito, estarem com vontade, estarem com foco de continuar correndo. O que tu acha desse momento que eles estão vivendo agora, mesmo que não estejam disputando a temporada completa, com entusiasmo, com ânimo ainda de quererem correr, o que, que tu acha desse momento deles, assim, na carreira? Ué, eu tenho que falar uma coisa, eu tiro o chapéu para os três, porque fazendo isso tudo, o tempo que eles já fizeram e todos os três, os resultados que já colheram e já tiveram com o automobilismo e tudo, eu acho que e ainda está ali fazendo, logicamente, Indianápolis, né? Então, não é uma corrida qualquer. Então, se eles têm oportunidade, eu acho que é legal demais eles estarem nessa pilha de fazer ainda, mas é uma coisa que
não deve ser fácil, não. Não deve ser fácil, não. Então, muita coisa está acontecendo para que eles ainda estejam assim, nesse gás para fazer Indianápolis. É muito legal isso. É muito legal. Os três estão de muitos e muitos e muitos e muitos parabéns, viu? Porque moleza não é, não, cara. Porque é um negócio que, querendo ou não, o quanto se viaja correndo, eu acho que eu teria cansado antes, entendeu? Eu acho que eu já ia ter jogado a toalha. Mas se eles estão lá, eu tenho que tirar o chapéu, porque eles estão conseguindo fazer uma coisa que eu acho que eu não conseguiria, cara. Eu acho que, principalmente vindo com tudo que os três já fizeram, eu não sei se eu conseguiria, não. Mas se eles estão lá, eu tenho que tirar o chapéu e abaixar a cabeça, porque os caras estão nessa pilha aí. Eu não sei se eu conseguiria, não, mas se eles estão conseguindo, então palmas para eles, né? Porque moleza não é, não, cara. Bem, pegando esse gancho que você deixou aí, agora eu vou fazer uma pergunta que não vou te aliviar, não. E como eu estou jogando na sincera com você, isso, eu quero ser sincera também. Primeiro, eu vou dar a minha opinião pessoal. Então, isso não é opinião do canal, não falo pelos outros amigos que estão aqui, nem pelo nosso convidado. Talvez a última geração raiz que a gente tenha visto tenha sido a classe de 2000, 2001, na kart. Por que eu estou falando isso? Hoje a gente tem uma geração até muito legal, mas assim, você observa, é uma geração jovem demais. Parece, assim, no meu entendimento, que eles estão pulando um pouco os processos. Eu vou falar um pouco também de Fórmula 1, um exemplo. O Max Verstappen, para mim, é o melhor piloto do grid. Ele é melhor do que o Hamilton, na minha opinião. Hamilton ganha por causa do carro. Não acho que ele seria um vencedor pilotando um McLaren ou pilotando um Red Bull. Eu penso dessa forma. Mas, assim, o que me admira? Eu vejo hoje os pilotos muito sem personalidade. Talvez tirando o Max Verstappen, que diz o que fala, provoca, arruma confusão mesmo. E não sou a favor de bad boy, não é isso não, mas eu falo gente com personalidade. E quando eu falo que na kart, a classe de 2001 era talvez a última classe raiz que a gente tenha visto, é porque tirando, tipo, vamos falar assim, você, o Gil, hoje em atividade, Montoya, Elinho, Tony, eram caras que não eram, assim, eu convivi com vocês, eram caras super doces, super gente boa, mas eu sei que na pista eram caras que se batessem, se perdessem, se jogassem para fora, não tinha muito mimimi, não tinha muito drama. Hoje em dia você vê, bate roda com outro piloto, nossa, vai o pai do piloto lá dentro do box do outro amiguinho lá para arrumar briga, que não sei o quê, fala em suspensão, que há perseguição, que... Eu confesso que isso tem me cansado muito, não no automobilismo, mas é no geral. Confesso que eu sou um balzaco sem paciência. Tanto que a minha filha é criada totalmente de forma raiz. Cai, chora, cai e fala, não chora, levanta e vai embora. E é muito difícil ela chorar, a não ser quando é mãe mesmo, mas aí é por causa da mãe. E eu falo assim para você o seguinte, como é que você vê essa geração atual aí? Uma resposta que eu tenho aqui na ponta da língua é o seguinte, Fábio, tamo junto. Eu acho, cara, esse negócio que é uma coisa que tá muito na moda, mas eu sempre peco por falar demais, né? Mas eu prefiro falar demais do que falar de menos, mas eu acho que esse negócio politicamente correto, cara, esse negócio tá tudo errado, velho. É do jeito que tem esporte, é assim que vai ser, e é um negócio que mexe lá dentro das pessoas mesmo, e quando você está ali, você fica bravo mesmo, você fica delirando de alegria, então é uma coisa que são extremos, então o ser humano não é feito para segurar isso tudo, ter que se conter tanto assim, então acho que esse negócio de politicamente correto, no meu ver, está por fora. Eu acho que é. Eu, pessoalmente, acho muito chato, porque as pessoas estão perdendo a essência. Eu falo isso no geral. Eu, hoje, no meu ambiente de trabalho, por incrível que pareça, sou um dos mais novos. Os caras que trabalham comigo são mais velhos, são engenheiros já de muito tempo na área de tecnologia. Mas se eu chegar para o cara e falar, abre aspas,
Ô, seu prego, seu mané, seu isso, seu aquilo, fecha aspas, os caras vão me devolver da mesma forma o tratamento, vamos rir, vamos trabalhar junto para resolver o problema, e pronto. Ao mesmo tempo que tem outros casos que eu tenho que chamar o cara pelo sobrenome, se eu chamar, não posso chamar pelo nome. Eu falei assim, ô, da mata, porque se eu chamava o cara de Cristiano, pô, o cara tá forçando uma intimidade, pô, não sei o quê, eu não sou amigo dele, pô, não sei o quê, que palhaçada. Então, assim, isso na sociedade como um todo, nesses últimos 20 anos, para mim, eu tenho percebido isso, eu confesso que eu não consigo me conformar com isso. Vocês aqui já me conhecem e tal, sabem que eu sou muito prático, muito sincero e muito transparente, muito honesto no meu pensamento. Se eu tiver que pensar na forma que eu vou falar com a pessoa, não tirando respeito, educação, né? Não estou falando nesse tópico, mas se eu tiver que pensar, o Júnior, o que a gente pega no pé do Júnior? O que a gente castiga o Júnior? Assim, se o Júnior não fosse esse cara tão amado, tão querido, que a gente gosta tanto dele, cara, o Júnior já teria motivo aqui para processar a mim e alguns outros aqui. E, pô, esse negócio... Ele não pode. Pô, cara, eu falo para todo mundo, quando tem alguém que entrar aqui no grupo, lá no Facebook, eu falo, ó, vai entrar? Te prepara que aqui só tem filho da mãe. Aqui a zoeira toca solta. Quer entrar no nosso grupo de WhatsApp? Pode entrar, não tem problema. Mas não adianta sair depois com uma semana. Teve um rapaz, estou citando esse exemplo, teve um rapaz que ele ficou 3 dias, ele não aguentou ver a zoeira que a gente fazia com o Júnior com a gente. Aí depois ele saiu, eu fui perguntar, pô, cara, por que você saiu? Ah, não, vocês fazem bullying. Ah, então vai descascar a mandioca. Pô, Fábio, aquele negócio, sabe o que acontece? Na nossa época, como a gente cresceu, bullying é educação, cara. Você aprende as coisas com bullying. Obrigado. Se você faz errado, você vai ter bullying. Então, você aprende a fazer certinho, porque senão você sabe que você vai ser bullyingizado. Então, é mais ou menos assim, né? Cristiano e Fábio. Cristiano e Fábio. Fala, Imperador da Noite, carioca. Meu Deus do céu. Que isso, cara. Emendando esse assunto aí de bullying, essas coisas de mimimi, o Fábio citou o Max Verstappen. O Max Verstappen, cara, assim, para mim ele tá, eu acho que ele tá perdendo no psicológico contra o Lewis Hamilton. O Fábio falou que o Lewis não ganharia com facilidade se pilotasse uma RBR, mas eu não sei não, cara, eu não sei não. O nível que ele tá de pilotagem, tipo assim, descompromissado, né? Diferente de quando ele ganhou o primeiro campeonato, que parecia que tinha um peso do mundo nos ombros dele. Hoje, não. Hoje, o que tiver que acontecer para ele, não vai fazer falta nenhuma. Mas, entendeu? Olha. Então, o Max, ele está pressionado. Agora, é ele que está pressionado. É o primeiro ano de carreira dele na Fórmula 1 que ele tem, e convenhamos, eu acho que tem pecado. Entendeu? Tanto ele quanto a Red Bull nessa estratégia. Eu concordo com você em gênero, número e grau. Mas aí o Cristiano pode me falar, especialmente no último ano dele de PPI. A companhia Red Bull está para perder a sua principal parceira, que é a Honda, que a Honda não fornece só motores, paga salário também. Então, não é uma relação técnica apenas, é comercial. Você vê que o Max está andando mais do que o carro. Eu falo isso porque o companheiro dele, que era muito mais experiente, está levando saboada direto. Não tem como. E esse aspecto dessa pressão interna, Kiki, talvez você possa falar para a gente como é que foram os seus últimos meses de PPI, porque já sabia que era um cenário um pouco tenso, talvez a operação não continuaria. Tá certo que para você já estava acertado com uma equipe de ponta, enfim, mas lá dentro você fica com aquela preocupação. Eu estou mentindo? Não, é um peso em cima de todo mundo, né? Porque no final das contas, ninguém sabe, ninguém de dentro da equipe ali que você está trabalhando não sabe onde vai estar no ano seguinte. Se a equipe não estiver lá mais, tá todo mundo ali sem emprego. Então, é uma coisa que
além da parte do amor pelo esporte, da parte do prazer de fazer aquilo que você está fazendo, para todos dentro da equipe, que é um negócio que é um esporte que funciona muito, como todo esporte, funciona muito com amor, com a garra de cada um ali, com o cara colocando ali, dando cada um, dando, entre aspas, obviamente, mas cada um dando a vida ali, porque ele consegue fazer, para fazer o melhor possível. E chega num ponto que o cara vai ter que começar a se preocupar, ele vai estar desempregado, cara. Então, talvez ele não vai ter como problema não é fazer o negócio que ele gosta de estar ganhando ali, ganhando legal, indo nas corridas e etc. Mas ele vai começar a ficar preocupado de ter dinheiro para ir no supermercado, pagar a casa dele, pagar isso, pagar aquilo. Então, assim, então é um negócio que, querendo ou não, por mais que cada um goste ali dentro da equipe, cada um sente aquilo ali, né? Tem alguma coisa no ar ali que, por mais que cada um tente fazer o melhor de si, deixar isso tudo para ver depois, mas é impossível deixar passar despercebido, né? Isso mesmo. Antes de eu passar para o nosso Dedé Sinistro de Minas, eu queria te fazer uma outra pergunta. Pai Bola, sem churumela, entendeu? Aqui é o Fabão que está falando, não é o Juninho Paradise Fantasy, não, que é cheio de drama. Vamos lá. Pai Bola, Ian ou Rock? O quê? Não entendi. Ian ou Rock? Seus engenheiros, tanto na PPI quanto na Newman Haas. Qual é o melhor? Difícil demais de falar. Difícil demais de falar. Mas eu acho que na fase que eu peguei, o Rock era mais completo um pouco. Que o Ian também era muito, muito começo de carreira ainda, sabe? Então, o Rock já tinha experiência um pouco de outras temporadas, entendeu? Então, já tinha mais horas de voo, vamos dizer. E com quem você se dava melhor? Assim, você tinha mais assim, facilidade para trocar uma ideia? Difícil de falar, viu, Fábio? Eu me dava muito bem com os dois. Me dava muito bem com os dois. Então, difícil de falar por isso. Porque os dois eram... Me dava muito bem com o Peter também. Me dava bem com o Peter. Que não era um cara que muita gente reclamava dele, falava que ele era difícil, que ele era temperamental, que era isso, que era aquilo. Mas meu relacionamento com ele era 100%, era tranquilo, zero. Nunca tive nenhum problema com ele. Era sempre... O Christian, por exemplo, não gostava nada dele. Muito pelo contrário. É. Não sei se rolou alguma treta ali. Mas o Peter comigo sempre foi muito... tudo 100% certo, aberto, sempre conversa, escuta, fala, assim, cara legal, cara 100% mesmo. Tá, o cara, querendo ou não, o Peter, por exemplo, o cara que foi engenheiro do Michael Andretti quantas temporadas. Então, imagina o quanto que você tem para aprender com um cara que foi engenheiro do Michael em circuito oval, etc., por tanto tempo. Então, assim, é legal demais trabalhar com um cara desse. E o teu engenheiro na Toyota, como é que era o nome dele? Você lembra? Na Fórmula 1? Isso. Eu tive... Diz o nome daquele que você gostou, pelo menos. Vou facilitar a pergunta. Não, mas é que é o engenheiro de pista, você disse? Isso. Não, que de engenheiro de pista lá, eu tive o Ossi, tive... Tive alguns outros lá, mas é que o engenheiro de pista lá faz tão pouca diferença que o que manda lá, na verdade, é o cara que faz o carro inteiro, né? Uhum. Então, o cara faz o carro inteiro. Então, o engenheiro de pista, assim, aquele carro que vira, vamos supor, carro que vira 1,15, o engenheiro de pista vai conseguir fazer aquele carro que vira 1,15 virar 1,14,8 ou vai conseguir fazer aquele carro virar 1,15,2, 1,15,3. Então... O negócio é que o carro todo ali é um conjunto total ali da obra que faz mais. Então, engenheiro de pista não é tão
não é tão importante como na kart, por exemplo, que todo mundo tinha o carro parecidíssimo dentro das medidas de regra de tudo que tinha, assim, do regulamento muito mais cercado, né? Então, na parte de acerto, você tinha muito mais para pesquisar, muito mais para tirar do carro do que na Fórmula 1, por exemplo. Maravilha. Vai, Dedé. Cristiano, falando de Fórmula 1, você, a primeira vez que você pontuou foi na Espanha, 2003, não é isso? Acho que sim. Mas qual foi aquela corrida que te marcou, assim, aquela que você falou, cara, hoje eu mostrei na Fórmula 1 que eu cheguei chegando. Quando foi, assim, o pilotagem, não só o resultado, qual foi aquela corrida que mais te marcou? Uma corrida que eu gostei... tiveram algumas, né, que eu gostei muito de... Já de cara, assim, gostei muito de Mônaco, mesmo já no meu primeiro ano. E gostei muito de Suzuka também, porque Suzuka é uma pista difícil como era, e com o tempo limitado que eu tinha de treino, como era na época, porque tinha uma hora e meia sábado de manhã, sexta-feira de manhã, e uma volta sexta-feira à tarde. E depois tinha mais 1h15, se não me engano, sábado de manhã, e uma volta sábado à tarde. Então, para quem não conhecia pista nenhuma, era complicadíssimo isso. Então, era uma coisa que pegava. E eu consegui chegar num nível de pegar tudo rápido, assim, aprender tudo tão rápido, assim, que, logicamente, é treino, né? Você vai aprendendo a fazer isso uma vez, duas, três, quatro, cinco vezes. Você vai, obviamente, lapidando tudo que você vai fazendo. Então, mas Suzuka, principalmente, é uma pista difícil. Mônaco também é uma pista difícil de ruim. O Mônaco, eu lembro que a coisa que mais me assustou em Mônaco, a primeira vez que eu saí do box lá na... Que lá é quinta-feira, não é sexta-feira o treino, né? Eu lembro quando eu saí do box na... E, logicamente, eu acostumava a andar na Fórmula 1 sempre em circuito normal, né? Em pista normal. Quando eu saí com Fórmula 1 na pista de rua, cara, aquele retrovisor aqui do meu lado... E, obviamente, eu já tinha guiado na rua pra caramba meu Indy, meu Fórmula Mundial, meu kart. Então, assim, eu tava acostumado com aquilo. Mas o kart, a visão que você tem lá dentro, de dentro do carro, é totalmente diferente. E Fórmula 1 com aquele retrovisor aqui, cara, a primeira sessão de treino em Mônaco, eu posso ver, eu tô fazendo, bicho, eu não tô vendo porra nenhuma aqui, velho. Caramba, esse negócio aqui tá foda, que eu não tô vendo porra nesse retrovisor aqui, velho. Manda arrancar esses negócios aqui, porque não tô vendo nada, velho. Então, é um negócio que é, obviamente, é costume, mas é muito você tá na pista depois de já ter aquilo, a projeção das dimensões do carro memorizado com as quinas dos guarda-reis e todos, assim, todo aquele visual, aquela coisa toda em volta de você. A primeira sessão lá em Mônaco, eu falei, porra, esse negócio aqui, bem que todo mundo fala mesmo, viu? Porque eu achei assim, bicho, eu cheguei aqui, mas eu sou acostumado demais a andar na rua, deixa comigo. Mas aí quando eu saí na primeira sessão que eu vi esse negócio, eu falei assim, caramba, bicho, isso aqui tá complicado, viu? Que pistinha lazarenta. E no final das contas eu consegui rapidamente ele me adaptar, me acertar o negócio todo e conseguir fazer um negócio todo legal no final das contas. Vai, Dudu. Já que você está falando de pistas, o que você achou da pista do Rio de Janeiro nas participações de 99 e 2000? O que você achou? A primeira coisa que você achou, assim, você deu a primeira volta no treino, e aí o que veio na sua cabeça? Essa é a curiosidade minha. Então, número um de tudo, eu dei as primeiras voltas lá, era uma pista que era, não era oval direito, não era misto também, mas eram duas retas muito longas com duas curvas relativamente fechadas, né, no final de cada uma das retas. E a primeira coisa que veio na minha cabeça foi o seguinte, que é o primeiro lugar que eu guiei carro de corrida na minha vida foi lá em Jacarepaguá. Eu lembro que eu assim... Eu fiquei bravo, bicho, olha o que fizeram com o Jacarepaguá, que eu gostava demais daquela pista. Era uma pista que eu me senti em casa lá. Falei assim, nossa,
olha o que fizeram com a minha pista aqui, cara, aquele lugar tão legal que tinha aqui, olha o que virou isso, para, estão brincando comigo, não é possível. E... mas a primeira sensação foi essa, mas, e a pista em si era uma coisa meio... não tinha muita graça, porque eram duas curvas só, né? Então, duas retas muito longas com duas curvas, assim, era uma coisa que era meio sem sentido, assim, mas a pista é aquele negócio que eu estava te falando. Como é um final de semana de corrida, e a gente vai ter que tentar andar nesse lugar aqui mais rápido que todo mundo, vamos lá, o que dá para melhorar aqui? O que eu posso melhorar no meu carro? O que eu tenho que fazer melhor aqui na minha guiada? Melhorar a freada? O que vai ter que melhorar aqui? O asa mais asa, menos asa? Então, já começa mais a pista em si. Eu sou um cara que... eu sinto muito o fim de Jacarepaguá. Senti muito mesmo. Que é uma pista que foi o primeiro lugar que eu guiei carro de corrida e eu gostei demais de lá. Gostei demais de lá. Rapidinho, antes de eu passar para o nosso amigo aí, que é o Imperador da Noite. Na Europa, você morava onde? Você morava em Mônaco também? Ou você fazia igual o Michael, morava em Miami e ia todo final de semana para a corrida? Não, morava em Mônaco. Morei em Mônaco mesmo. Mônaco ou Miami? Ah, cara, eu Miami é mais perto de BH, né? Mônaco é longe pra caramba, velho. Mônaco ainda mais naquela época. Lá tinha que pegar um voo lá de Nice pra Paris ou pra... então para Madrid, aí esperava não sei quantas horas, aí mais 10, 11 horas de voo para São Paulo, aí depois não sei o que mais, não sei quanto tempo em São Paulo para vir para BH, pelo amor de Deus. Miami tinha voo direto, BH, 7 horinhas, puf, chegou. Bem mais legal. Com certeza. Mas uma coisa, Mônaco para andar de bike... Mônaco, aquela região ali do sul da França, para andar de bike é sacanagem. É bom? É legal demais. É legal demais. De bike ali, onde você foi mais distante? Assim? Você passou de Nice, por exemplo, pedalando assim? Não, sabe que pro lado de Nice eu nunca fui muito. Eu já fui para Nice 200 mil e uma vezes, mas eu chegava em Nice e voltava. Mas Mônaco, Nice, de onde eu morava, e voltar... eu lembro que era exatamente o circuito que eu tinha lá, era ia para Nice e voltava, que era uma estradinha linda, cara. Linda, linda, linda. Legal demais. Você vendo assim o Mediterrâneo na ida, vendo o Mediterrâneo à sua esquerda, na volta, ele na sua direita. Não, era legal demais. Não, e dava 40 quilômetros de ida e volta. Mas eu ia muito para o lado da Itália, que era legal demais. Então, eu saía para o lado de Menton, aí passava de Menton, aí já está na Itália, né? Você muda de país ali. E até Ventimiglia. E já fui até uma vez até San Remo uma vez, já fui também. É legal demais lá. E se você virar para dentro do continente, aí tem muita montanha, que ele é os Alpes, né? Aqueles os caras chamam de Alpes Marítimos, né, que o pessoal lá da França... Então, é legal demais, bicho. É muito lugar legal de bike. Muito lugar legal de bike. Você pedalava lá em Miami é legal, lá? O resto todo é melhor, mas para andar de bike comparado com o Mônaco, lá em Miami é ruim demais. Lá você pedalava com quem? Pedalava muito com Zonta e com Pisone. Ah, legal. Então estava bem acompanhado. Agora eu vou te fazer aqui... Aí vai na visão de cada um, né? Não me pergunta, não. Não, eu vou falar que está bem acompanhado, porque ainda vou entrevistá-los aqui. Depois da entrevista eu falo. Mas ó, só antes de eu passar para o Júnior... Vocês entrevistá-los, só que ele assim, estava bem acompanhado. Por exemplo, o Cristiano falou que eu... Aí vai na visão de cada um. Fala, por favor, deixa claro para eles que eu falei isso. Tá certo, mas está gravado. Pô, tem testemunha. Bom que está gravado, porque eles sabem, os dois sabem muito bem. E noite lá em Mônaco, assim, vamos supor, você queria ver aquele sertanejo raiz que você gosta,
aquela música bem caipira mesmo. Como é que você fazia para ouvir lá? Cara, em Mônaco, deixa eu te falar que o máximo que eu saí de noite lá foi para ir pro restaurante, jantar e voltar, nada. Mas Mônaco é um lugar que não tem nada, cara. Sério? Não tem nada. É um lugar que tem só... Logicamente, no final de semana de corrida, tem alguma coisa lá, porque tem um monte de turista lá, mas normalmente não tem nada mesmo. Ah, não vou querer morar mais lá então, não. Cara. Pô, vou querer ouvir um rock and roll, não tem nada para fazer lá, não vou morar lá. Cara, se querer ouvir o rock and roll na França, você tá perdido, viu, velho? Ah, é? Ah, Ué, o Júnior daria certo lá, porque eles gostam de samba, pô. É, isso mesmo. Júnior, acho, leva o Júnior Pio para lá. É, que vai estourar, velho. Cara, tá vendo o que você fez? Tá vendo? Agora, é o Vili, o Cristiano, Raul Boésio, todo mundo falando esse troço aí, cara, que eu sou dono de rinha, que tem galo de fio, galo de farol. Agora, como é que é? Paradise Fantasy. Aí, pelo amor de Deus, cara. Pergunta aí, Juninho. Pô, caraca, até esqueci, cara, o que eu ia falar. Até esqueci, você me chamou. Tá, depois você lembra aí. Vai. Não, tô brincando. Era com relação a pergunta aí sobre as pistas, que o Cristiano falou Suzuka e Mônaco, né? Eu achei que você ia falar de Silverstone em 2003. Foi a corrida que... Silverstone é uma pista que eu sempre gostei muito, cara. Logicamente, depois de 2003, eu comecei a gostar mais ainda, mas eu mesmo, quando eu corri lá de Fórmula 3, de 3 mil, assim, é uma pista muito legal. Eu sempre gostei muito de Silverstone. É uma pista que é uma pista. Você sentou a bota, assim, naquela corrida. Oi? Você sentou a bota naquela corrida, liderou mais de 15 voltas, né, se eu não me engano, Cristiano. É mais ou menos. É que eu acho que foram 17 voltas liderando, mas é aquela pista lá, era o tipo de pista que o meu carro andava bem, pista mais média, alta, andava bem. O Toyota 2003 andava bem, pista média, alta. Pode olhar que todos esses lugares que eu andei bem, Barcelona, Silverstone, Suzuka, é tudo mais média, alta. Pista mais de baixa, arrozinho com feijão, era sempre mais complicado pra gente. Pô, você me deixou uma deixa aí, cara. Não consigo assistir uma corrida em Barcelona. Eu acho muito chato. Acho que todas as equipes treinam lá. Então, assim, é igual era antes Silverstone. Mas como Silverstone tem muitas configurações, enfim, a Club, que era a configuração normal de Fórmula 1, era diferente, que te dava outras opções de trabalhar o carro. Tal. Barcelona, não. Barcelona, se você for analisar, cara, é uma romaria. Eu vou dizer para você uma coisa. Eu acho que Mônaco tem mais emoção do que Barcelona. Se a Fórmula 1, acho que para dar um gás na Espanha, tinha que voltar para Jerez. Porque Jerez era mais divertida. Barcelona é muito chata. Eu gosto muito mais de Jerez do que Barcelona. Nossa, assim, não é nem porque eu não gosto muito de Jerez, não, que Barcelona, para mim, é uma pista que é insuportável. E não tem a desculpa. Barcelona era mais legal até. Ah, cara, sabe o que acontece? Barcelona era mais legal, mas aquelas coisinhas que eles fizeram na pista lá, todos os lugares que eram um pouquinho mais depressa, os caras agora virou curva de segunda, de primeira, bicho, para. Aquele S que eles fizeram antes da... Aquele L ali que eles fizeram antes da entrada da grande reta, pelo amor de Deus, a pista já era chata. A pista já era chata. Aquela curva que entrava na reta antiga e a antes dela, eram legais demais. Eram ali, duas curvas difíceis. E você entrava de quinta. Pé embaixo. É, curva de quinta e curva de sexta, assim, era curva complicada. Botaram aquele legal L pra caramba ali antes, cara, horrível. Não, aquilo lá parece ponto de ônibus, bicho. Ponto de ônibus, porque lá é muito chato. Teste de autoescola, o que é aquilo? Eu também achei ridículo. Eu pessoalmente, assim, eu acho que tava assim, a Fórmula 1 tinha que até fazer o seguinte: faz um ano Jerez, um ano Barcelona, um ano... Porque, cara, Jerez era uma pista que eu, pessoalmente, eu gostava muito. Porque era uma pista que era... Se você olhar Jerez, na boa, parece uma tatuagem, se você olhar lá por cima. É. Mas, assim, ela tem um jogo de retas com curvas
que é muito interessante. Dirige é legal, eu gosto. Muito legal. Agora... Só um adendo aí. Só um adendo aí, Fábio. Eles estão cogitando em tirar as chicanes, tá? Mas... Já vi notícias aí que eles querem dar uma mudada na configuração da pista para tornar as provas em Barcelona mais atrativas, de melhor qualidade, né? Kiki, você correu no Estoril alguma vez? Corri de 3 mil. Cara, eu gostava muito do Estoril. Eu gostava do Estoril ainda mais antes daquela chicane que fizeram em 94. Aquela chicane matou também a entrada da reta dos boxes. Você já entrava na reta dos boxes. Você já entrava com o pé embaixo mesmo. Achava sensacional aquela pista. O gancho, né? É, ficou horrível aquilo lá também. Uma reta grande, né? Sim. Um retão, agora, uma coisa hoje eu posso dizer que você está livre. De repente, para passear, deve ser um lugar lindo, acredito que seja. Mas aquela corrida do Cazaquistão, que você sai de uma área moderníssima e entra por becos e vielas, que todo mundo bate ali. Cara, aquilo eu acho... Quem desenhou aquilo ali deve ter sido um neto de algum dirigente. Ah, pai, vamos fazer um negócio aqui tipo Mario Kart. Aqui. Pô, ridículo, cara, ridículo. Não... Agora, você comandou em... Fala. Não, é que eu estou falando porque estou escutando aqui a Vanessa me chamar. Você está vendo ela passando lá atrás, né? É, eu estou vendo que ela está com um negócio assim, não sei se é uma correia, um tamanco, alguma coisa assim. Cabo de vassoura. Porra. Cabo de vassoura. Então, não, deixa eu só falar, gente. O Kiki tinha pedido para ficar uma hora só aqui com a gente. Mas ele... Aquela coisa, né? A conversa é boa, agora que eu estou vendo que são 11 horas. Eu até ficaria mais, mas a Vanessa já começando a chegar aqui, marca mais em cima, melhor eu começar a ficar mais esperto, entendeu? Então vai que... Mas você sabe que você é aquela coisa, né? Você é convidado, convocado... Aquela... O soldado americano pode recusar um convite para a guerra, agora você não pode. Se você não fizer... Não tem problema, não. Vai parar um carro de som da Paradise Fantasy aí, com um monte de galo cantando na porta do caminhão, assim, e um monte de dançarina de três patas aí, pulando de um lado. Dançarina de três pernas, você entende o que, que é, né? Georgette, Marinette... A próxima live, eu tô pensando que eu acho que eu vou até pedir uma foto pro Júnior para fazer uma tatu do Frajola. Frajolinho aqui. Acho que vai cair bem, hein, Júnior, não vai? É. Frajola um pepino em cada braço aqui no. É pepino, não, é pepino. Até você, Frajola. Cristiano. Pô, o Eduardo fez um retrato do Júnior no peito, só que foi uma, assim, uma homenagem ao carnaval que o Júnior saiu vestido de Carmen Miranda. Para com isso, rapaz. A gente vai continuar aqui. O Júnior já falou também que se o Kiki não tiver na próxima live aqui, o Júnior vai mandar uma limusine buscar ele lá. A limusine da Júnior Express, é o Landau 83 Alto. A rosa ainda, né? Meu Deus. Kiki, ô, ó, Menudo, pessoal. A gente só queria agradecer aqui, ó. Vamos lá, pessoal. Vamos perder o foco aí. A gente quer agradecer demais aqui, a gente vai continuar conversando, mas nesse momento o Kiki está saindo. Kiki é aquela coisa, a gente já fez 200 lives com ele, tem sempre histórias diferentes, sempre é um cara, mais do que um cara do bem, é um cara muito querido, acho que ele é merecedor de todo o sucesso que ele conquistou e com certeza ele engrandece muito o nosso papo aqui com vocês. Kiki, meu irmão, muito obrigado, daqui a pouco eu mando o link para você no Zap, tá? Do programa. Beleza, Fábio. Obrigadão aí todo mundo, valeu demais. E papo furado é comigo mesmo. Só me chamar que eu tô dentro. Rapaz, você Beleza? É convocado. Obrigado, Kiki. Valeu, Deus. Mel. Obrigadão aí. Abraço. Até mais. Um abraço. Tchau, tchau. Fique com Deus. Valeu. Obrigado, Kiki. Abraço. E vocês fiquem obrigado, aí. Tchau. Abraço. Abraço, gente. Tchau, tchau. Tchau. Corre, não só apanhar. Ha ha.
Gente, sem dúvida, o pessoal que vocês estão vendo em casa é basicamente o roteiro que a gente tem aqui, principalmente quando o Kiki está aqui conosco, é sempre muito... Olha o roteiro, Fábio. Olha o roteiro. O seu roteiro ainda está grande. O meu é igual salário mínimo, ó, isso aqui só, entendeu? Mas assim, vamos manter o trabalho aqui. A gente tem agora um locutor de rádio, aquele que vai pedir o sucesso da madrugada para o solteiro encalhado. Por favor, Wesley, faça o seu lançamento. Ô, Fábio. Paulo. Ô, Wesley, fala Diga. Assim. Good Times 98. Não, melhor ainda, Wesley. Melhor ainda. Fala assim. Ó, ninguém tá ouvindo, não. Só eu que tô falando para você. Diretamente da Fantasy Island, Júnior em Júnior Paradise, cheio de amor para você. Barbaridade. Ô, Fábio, isso aí você corta. Ó, o Carlos Alberto Marcelo de Nóbrega, ó. Corta. Boa nada. Pessoal, corte. O que que vocês estão esperando da corrida de sábado? Já começa a cavalaria amanhã. O que que vocês estão esperando aí? Júnior, vai você. Júnior. Travou. Vai, Wesley. Alguém só para fita aí que não travou, não entendo. É. O que que você está achando aí, Wesley? O que que você está esperando da corrida de sábado? A corrida de sábado, ela vai ser a definir. Eu acho que a Ganassi, com seus pilotos, Scott Dixon e o Alex Palou, eu acho que eles vão ter um bom resultado. Eu acho que eles vão andar bem lá. Talvez a Penske. Talvez. Ou com o Newgarden. Ou com o Will Power. Em relação ao Hélio e ao Montoya, pode ser que eles também surjam. Mas o Hélio não vai correr sábado, que... não, tá? Hã? O Hélio não corre sábado, não. Então, se for o caso do Montoya, por exemplo... Montoya, pode ser que ele... A gente não sabe a condição dele, mas os meus favoritos mesmo são os dois carros da Ganassi. O número 9, o Scott Dixon, e o 10, o Alex Palou. Claro que pode vir também o Newgarden, um dos carros da Penske, o Will Power também, mas da nova geração, a McLaren pode surpreender, mas eu boto minhas fichas nos dois carros da Ganassi. Maravilha. Juninho, filho, fala você agora. Eu... O Júlio, filho, você é o pai. Ah, eu esqueci. Vai, Dudu. Bom, eu tenho a esperança que o Pato vai se... cada vez mais. Dudu, peraí, para aí, resolve o teu som aí, porque tá bem baixo. Tenta colocar o fone de novo. Vai, Júnior Pai, agora é você. Assim, eu vou de encontro ao que o Wesley falou. Ao contrário, melhor dizendo. Eu aposto muito na Penske. O retrospecto já diz, né? O Will Power é o maior pole, 5 poles, 2015, 17, 18, 20. Em 2020 ele fez da corrida 1 e da corrida 3. Entendeu? E ele é o maior vencedor. Ele tem 4 vitórias. Ele fez de ponta a ponta 2015, 17, 18 e 20 a terceira. Então, e nesse intervalo tem vitórias de Joseph Newgarden, que ele ganhou a segunda do ano passado, né? E Simon Pagenaud. Então a Penske tem um total de 6 vitórias na pista. Oh, desculpa, 6 poles e 7 vitórias. Então, acho que a Penske tem tudo para conseguir mais uma vitória aí. Mas nunca dá para descartar Scott Dixon, né? Que ele foi o vencedor da corrida 2, se eu não me engano, do ano passado. Exatamente. Quando eu falo que esse garoto é uma enciclopédia, rapaz, essa cabecinha de cearense dele não nega, cara. Pô, é descendência alagoana e pernambucana. Eu tô falando, rapaz, isso aí, ó. É isso, cara, até trava o vídeo. Pô. Só corrigindo, Fábio, o Dixon ganhou a primeira, tá?
Maravilha. Do ano passado. Vamos aí, o nosso amigo aí, que é triturador de carnes, de costelas e afins aí. Ah, o que tiver é lucro. Cara, é o seguinte, vai ser resumidamente, tá? Para mim, a última chance do Pagenaud tentar galgar um futuro na Penske, para mim, é hoje. Para mim, vai ser essa corrida. Não que ele não, se não completar, você não vai conseguir, até pode ser, mas eu acho que é a chance que ele tem de se redimir e trabalhar sob pressão que nem ele trabalhou da outra vez, quando ninguém achava que ele ganhava e ele foi lá e conseguiu. Perspectiva do que eu tô para ver é como é que vai sair. Não tem como a gente não torcer pro Roman, que é um cara que eu gosto muito, particularmente. Não pelas cagadas que ele fez na Fórmula 1, mas muito mais pelas línguas que ele tá queimando agora na Indy. E Scott Dixon é Scott Dixon, né, cara? Não dá para tirar o cara da... Não dá para tirar... Nunca se deixa um cara que ganhou tanto na carreira deixar de fora, né? E ficar de olho na McLaren. Só complementando a sua fala aí, o Simon Pagenaud, ele venceu a corrida de estreia, que foi até matéria lá do TBT, IndyCast. Ele venceu pela Schmidt Peterson em 2014. E aí, pessoal, vocês ainda que não viram, né? Vocês ainda que não viram o nosso TBT IndyCast, a primeira edição já está no ar com o Júnior. Está muito legal. Assistam, compartilhem. Entendeu? E já na quinta-feira que vem já tem mais o próximo TBT IndyCast 2. Nosso amigo Júnior vai estar apresentando. Assim como o boletim IndyCar no pós-corrida vai ser gravado pelos meus amigos Douglas e André. Não percam também, vai ser muito legal. E futuramente, aí, quem sabe, a gente vai ter aí um espaço para uma locução. Já pensaram? Uma locução de corrida com um narrador de rádio AM do interior. Momento romântico. Já pensaram muito isso? Romântico. Olha, eu tô falando. Pois é, rapaz. Mas, rapaz. Mas vocês têm que entender o seguinte, você que está em casa assistindo, eu só quero deixar uma coisa clara, antes dos meus amigos falarem. Eu tô de camiseta, o Júnior já tá de pijama. Lá no sul começou a bater uma fresquinha, o Douglas colocou um moletomzinho de leve. Nosso amigo do Partido Novo está bem laranjado aí, tranquilo. O filho do Júnior, ele colocou o casaco que o pai mandou ele colocar, senão sabe que apanha. E o cara mais sério desse grupo aqui, o cara está se sentindo um Galvão Bueno, de gravata ainda. Vamos falar a verdade. Nunca na história antes desse programa alguém apareceu de gravata. Então, só vou dizer uma coisa para vocês. Uma salva de palmas pro cara aí, ó. Brincadeira, não. Tá vendo? Isso aqui é um barato. Você tá vendo esse programa, deve estar pensando seis inúteis fazendo inutilidade. Seja bem-vindo. Aqui é para isso mesmo. Vamos lá agora, Juninho. Aqui o mais são tomar sopa de garfo, rapaz. Toma sopa de garfo e ainda por cima mistura o remédio com gelo para ficar mais fácil. Vamos lá, Juninho Filho. Fala para a gente aí o que você acha da corrida sábado. Agora voltou o áudio? Agora tá bom. Cruz. Legal. Esse fone aí eu você comprou na Junior vai... Technology? É o desenvolvedor do Galo Frajola. Maravilha. Eu acho que o Pato vai cada vez mais se fortalecer na categoria. E o que está aparecendo, meu, é que esse ano vai ser um dos melhores anos do Will Power pela sua regularidade. Ele está um piloto muito mais racional, um piloto muito mais seguro de si. E está na hora do Simon se tocar, porque senão... O sino vai badalar para ele. Então eu aposto nesses três aí. Talvez uma recuperação do Simon Pagenaud, que tem talento, de repente está precisando só se encontrar. Eu acho que o Simon Pagenaud está passando mais ou menos a mesma coisa que o Vettel está passando na Fórmula 1. Está precisando se encontrar, mas também se encontrar, se ele se encontrar o caminho, se ele encontrar o caminho, eu acho que ele volta com tudo. A regularidade do Will Power está uma coisa espetacular. E a afirmação, reafirmação do seu lugar do Pato Award. Embora que
Palou e Chip Ganassi, Scott Dixon, isso aí é o concurso, é chover no molhado, né? Agora, esses três eu acho que vão ser os homens da Indy, Indianápolis, no GP do misto. Maravilha. Dedé, o sinistro. Sinistro nada, rapaz. Eu acho que vocês já falaram tudo aí, o Juninho, o Dudu, o Wesley também, e o Douglas, todo mundo, eu acho que é análise bem feita aí do que pode vir aí, mas a gente não pode esquecer do McLaughlin, né? Que eu acredito que ele vai chegar nessa aí, vai chegar mostrando a que veio também. Mas, pelo retrospecto, né, o Paul é um dos favoritos, e teve o ano, acho que 2019, que o Pagenaud levou tudo, né? Então, assim, vamos esperar para ver. Tá aí. Bem, eu deixei o meu momento aqui por último, não por coisa, porque os amigos têm a prioridade, mas, assim, eu não vi ninguém falando do garoto. Olho no Colton Herta. Claro que o Scott Dixon é um jogador de xadrez de uma forma quase que perfeita. O Pato é um piloto que chama atenção. Ele já engoliu o companheiro de equipe dele no primeiro treino. Já mostrou que quem manda ele na McLaren é ele, não é o Félix. O Félix, até na verdade, a gente pode fazer um trocadilho, né? Agora ele vai ser o Tristex. Vai deixar de ser Félix e vai ser Tristex, porque horrível. Isso aí vai ter a pá, pum, na edição. Mas, assim, é importante ver. Eu acho que a Penske vem num bom retrospecto ali. Mas a Pagenaud, para mim, em 2019, foi uma surpresa. Até se a Penske for manter um quarto carro, eu gostaria muito que ele ficasse. Mas eu também confesso que eu não sei. A Penske, que eu sei que está namorando sério, firme com o Alex Rossi. Está namorando sério mesmo. E é um negócio de longo prazo já. Para quem não sabe, na semana passada, semana retrasada, não me lembro, a Penske reeditou a parceria com a Porsche. Então, vamos ter um Hypercar Porsche Penske, o Penske Porsche. Não decidiram ainda, tipo o Agostinho Carrara com a sua Carrara Taxi. Mas é para você aguardar e entender que vai vir uma coisa a longo prazo. Uma das coisas até, que para quem está assistindo o programa hoje e não está sabendo ainda, amanhã nós vamos entrevistar e gravar o programa extraordinário com Hélio Castroneves, direto de Indianápolis. Então, assim, uma coisa ele já disse numa live no início desse ano. A próxima programação que a Penske voltar com o carro de turismo, ele volta na hora. Ele, se convidado, volta na hora. O carro de turismo, acho que não é. O carro de turismo não tem uma demanda física como um carro de Fórmula Indy. Não tem. E mesmo com os 45 anos do Hélio, 45, 46, ele está... Eu acho que ele está em melhor forma hoje do que quando ele estava 20 anos atrás. Entendeu? Ah, vocês veem o Cristiano. Há quantos anos o Cristiano não corre? Mas você vê, está bem fisicamente. Entendeu? Então, eu acho assim que o Simon está numa situação muito perigosa, mas pode chegar e varrer o mês de maio, igual ele fez em 19. O Colton, na minha opinião, é a bola da vez. Assim, se não é esse ano, é pelos próximos. Ele tem andado muito bem, muito compenetrado. Assim, eu até faço um comparativo. Ele, para mim, é o Max Verstappen da Fórmula Indy, que o pai não andou muito bem, ou andou pouco, ou quase não andou. E o filho já chegou de cara dando show aí. Chegou carregando a Andretti nas costas. Literalmente. Então, verdade. Talvez, eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu não estou sabendo de nada, isso é só um pensamento meu. Uma hora o Scott Dixon vai dizer, chega, tem três filhos para sustentar, já tem dinheiro suficiente. Para mim, o substituto do Scott Dixon é o Colton Herta. Eu não vejo ele ficar muito tempo na Andretti, porque
Eu, assim, a Andretti é uma equipe que é uma equipe grande, é uma equipe de ponta, é uma equipe muito vencedora. Mas se ele ficar muito tempo, você vê aí o Ryan Runteray tá fazendo hora extra. Na minha opinião, gente, eu não estou falando a minha opinião como a verdade, é o meu sentimento. Concordem ou não, mas de qualquer maneira, compartilhem e comentem. Esse debate é muito importante. Mas eu não vejo o Colton Herta ficar muito tempo. Não há esse casamento. Ficar muito tempo na Andretti e ser um piloto vencedor a longo prazo. Não vejo. Para mim, se manter vencedor a longo prazo, na minha opinião, só existem duas frentes. Ou Penske ou Ganassi. A Penske eu não sei como é que está. Assim, demora-se. A Penske não é uma equipe de trocar de piloto toda hora. Diferente da Ganassi, que mantém o 9 por quase 20 anos, e o 10 espirrou troca. Vocês veem aí, Tony, Ed Jones, Felix Rosenquist, e por aí vai fora os outros antigos aí, tá? Então, eu vejo nesse cenário. Acho que é para ficar de olho no Colton, Scott, nos meninos da Penske, que vamos colocar aí, mas também no Pato. O Pato, ele tá, a corrida que ele venceu agora por último, ele mostrou que ele é bom no misto, ele é bom no oval, e ele, na minha opinião, assim, uma coisa, aquilo que a gente estava falando antes aí com o Kiki, é personalidade. Você vê que ele tem uma personalidade de ser campeão. Eu não tenho papas na língua e eu não tenho problema de falar. Não conheço ele pessoalmente, não posso dizer nada que desabone, muito pelo contrário, sempre ouço muitos feedbacks positivos sobre ele. Mas eu vejo alguns pilotos ali numa tendência meio Bruno Junqueira, aquela coisa sem vontade, sem determinação, sem gana para querer vencer. Você olha para uma pessoa, você vê, a pessoa tem gana, a pessoa quer ganhar. Ou não, está ali fazendo número, está feliz afivelando o cinto, sentando no carro e competindo. Se ganhar uma corrida ou outra, vai lá. Um exemplo, outro exemplo desse, para mim, é o Sato. O Sato, na minha opinião, fez uma maior besteira ter saído da Andretti em 2017. Ficou com medo da Honda tirar o programa da Andretti, ele foi logo se acertar com a Ray Hall. Talvez hoje o Takuma estaria numa situação muito mais interessante, porque a Ray Hall não é uma equipe assim, a não ser que esteja ganhando bem ali, vale a pena ficar ali. Fora isso, eu não sei. Vai ficar estacionado ali algum tempo, daqui a pouco se aposenta. Brigar pelo título, o equipamento e a ideia que o Bob Rahal faz de negócio, não vejo, não consigo imaginar isso. Então, assim, é uma tendência que eu estou vendo para o campeonato. Está muito aberto, está muito emocionante. Não deixa de assistir, de participar. Fala, Juninho. Só complementando a sua fala, o Colton, em Indianápolis, ele foi quarto na corrida 1, quarto na corrida 2 e segundo na corrida 3. É aquilo que você falou, bem forte. Bem forte. Tem a mão da pista. Com relação ao Pagenaud, no meu ponto de vista, com esse anúncio da Penske Porsche, pode ser que o Roger Penske aproveite ele para correr com os hipercars. Hypercar, né? Melhor. Relaxa. Entendeu? E com relação ao Ryan Runteray, para mim vai muito da DHL. Enquanto ela estiver lá e banca, botar dinheiro no carro, ele vai continuar. E desses pilotos aí que você falou, que está fazendo hora, eu coloco, além do Sato, o Hinchcliffe, que eu acho que ele já perdeu o time na categoria, entendeu? Eu acho que ele... Eu considerava ele bom piloto, mas depois que ele ficou aquele ano fora, quando voltou, já não voltou a mesma coisa, entendeu? Vai, Douglas. Só um adendo, uma comparação do Ryan Runteray agora que tá falando da DHL, tá? Quem é que se lembra do Greg Biffle na NASCAR? 3M, sabe, né? Sabe por que ele saiu?
Que a 3M a terminou 3M com... saiu. É. A 3M saiu da... Ou a DHL vai chegar e vai dizer assim, ó, vocês troquem o piloto, eu não quero esse, eu quero aquele, a gente banca. Ou se não, enquanto isso, para eles está bom. O apelido do cara lá é Capitão América, porque é parecido. Está dando patrocínio, está dando investimento. Está rendendo. Eles vão manter. Agora, vão manter. Com a programação... Outro que para mim, que, me desculpa, outro para mim que está fazendo hora extra também é o Garen Reinhal, tá? Não vou defender porque é filho do homem. É muito mais fácil ver a chefe de equipe tentar abrir lugar para algum mais novo do que ele. O Graham já andou muito bem. Ah, do Rian. Em algumas, em algumas épocas para trás. Mas hoje não vejo. Não vejo. O Graham ele andou já... bem de Newman Haas. Ele nunca andou bem com o pai dele. De Newman Haas ele andou bem. Mas sempre que ele correu com o pai, não sei. Nunca andou bem. Entendeu? Mas, gente, esqueci de falar. A gente está vendo muita movimentação do Antônio Félix da Costa. Eu acho que é interessante guardarem esse nome aí, porque eu acho que ele vem forte. Ele vai correr, acho que algumas corridas só esse ano, mas, de repente, visando alguma coisa para o ano que vem. Então, cara, eu acho que o Antônio Félix da Costa corre agora no lugar do Ricardo Maurício na Stock, né? O Ricardo Maurício positivou para a Covid e ele vai correr. Eu quero dizer uma coisa para vocês, isso aí pegando a carona que o Júnior, o Douglas disse, até acredito que de repente essa tendência de colocar o Simon no programa do Hypercar não é uma coisa de se descartar, mas quando houve essa parceria, a Penske indicou o Patrick Long por causa da Porsche América, mas normalmente todos os pilotos, Lucas Lahn, o... Foram vários, desculpa, eu estou esquecendo, estou ficando velho. Mas o Lucas Lahn e companhia, por exemplo, Loic Duval, tudo eram pilotos da Porsche. Todos eles eram Porsche, foram trazidos. Os principais engenheiros de pista, tirando o Nigel Beresford, que é da Penske, eles eram da Porsche, entendeu? Mas, assim, esse programa Hypercar, regulamento de 23, vocês sabem, vai incluir que os carros europeus corram na América e possivelmente os carros da América corram no os carros da América correm na Alemanha e outras corridas do calendário da UEC também. E eu vou dizer uma coisa para vocês, assim, talvez eu possa estar mordendo minha língua, que em pouco tempo o campeonato da WeatherTech, pelo menos o LMP1, como a gente conhece hoje, vai acabar. Por que, que eu estou falando isso? Porque vai ter uma fusão com as equipes da UEC. Vai ser um campeonato só. Entendeu? E o mais legal desse cenário é que não vai ser um campeonato de janeiro a dezembro. Vai ser um campeonato, acho que, de maio até abril do outro ano. Então, assim, na época de férias, você vai ter corridas 24 horas. Então, assim... A tendência de você ter, às vezes, um piloto de Fórmula 1 ou um piloto de Fórmula Indy participando é grande. É muito grande. E já pensou você ter a tríplice coroa das 24 horas? Você ter Le Mans, você ter Daytona e você ter Spa juntos? No mesmo campeonato? Eu estou falando de três pistas grandiosas no mesmo campeonato, valendo a mesma quantidade de pontos. Pô, eu acho, assim, isso sensacional. E tenho certeza de uma coisa. Tem Sebring também, né, Fábio? Tem Sebring também. 12 horas. Bem lembrado. E tem uma coisa que eu gosto muito de falar, assim. Eles são muito rivais. Muito. Você não tem noção. São muito rivais há muito tempo. Mas eu posso dizer que, por incrível que pareça, talvez um dos amigos mais próximos que o capitão tenha dentro da Indy seja o Chip Ganassi. O que eu quero dizer com isso? Chip Ganassi, uma vez eu vi uma entrevista dele que ele falou, quando a Penske tinha saído em final de 2001, tinha acabado de ganhar o campeonato, migrou para a IRL. Aí no outro ano, ia ser o último ano das montadoras, e em 2003 estaria todo mundo na IRL. O Chip Ganassi tem uma declaração que eu achei assim, falei, cara, pode ser tudo, um bronco, um Deus me livre, mas o cara sabe olhar com carinho. Eu não posso ficar longe do Roger. Aonde o Roger vai, tem sucesso.
aonde o Roger deixa, vira fracasso. Foi mais ou menos assim. Tanto que em 2003 ele montou, já tinha uma operação na IRL com Jeff Ward e depois fez full time lá dentro. O que eu quero dizer com isso? A Ganassi perdeu os Ford, o contrato com a Ford que eles tinham com o Ford GT. Agora eles estão correndo de protótipo de, acho que é da Cadillac. Enfim, o que acontece é o seguinte, de uma forma bem simples. O resultado que a gente vai ver é, em breve, a Ganassi também, não sei se com alguma montadora, mas correndo de forma independente, seguindo os passos do capitão. É inegável, quando você olha o quanto a Ganassi cresceu de 90, ainda em 89 eles eram sócios do Patrick, e depois em 90 assumiram a equipe. O quanto a Ganassi cresceu de 90 para 95 e de 96 até 2002. Eu estou falando de 12 tiveram, anos. Ainda até Oi. Tiveram Ed Schiver e o Erwin Dyke. Isso. E você vê que seis anos depois, em seis, sete anos depois, 1996, foi aquele assombro. 96, 97, 98, 99. Entendeu? Fora que em 2003 voltou a ganhar tudo de novo. Fala, Juninho. Só para você matar a saudade, hoje eu retuitei um Twitter da Penske em Goodwood. Adivinha quem estava testando? Vê se você conhece esse aqui. Capeta. Pode chorar, meu. Meu capitão, já chorei ontem. Capeta. Pode chorar. Eu retuitei hoje. Eu achei fantástico. Eu vou dizer uma coisa para vocês. E é ele que vai criar, cara. Eu vou dizer aqui, uma coisa para vocês. Que eu quero que fique guardado aqui. Esse homem tem que ser muito celebrado. Mas tem que ser celebrado em vida. Ele deve estar com seus 85 anos, 86, não sei exatamente. Mas por tudo que ele tem feito, principalmente nos últimos anos, ele é um cara que eu vou seguir com o que o Rodrigo Matar disse. Não tem Enzo Ferrari, não tem Giampaolo Dallara, não tem... Esse cara, para mim, é o maior manager do automobilismo mundial de todos os tempos. Ah, ele não fez sucesso na Fórmula 1. Azar da Fórmula 1. Dane-se a Fórmula 1. Quem precisa da Fórmula 1? As maiores diversões que esse cara poderia ter feito na Austrália, nos Estados Unidos, e quando eu falo Estados Unidos, eu falo de um campeonato de 30 e poucas corridas, mais a Indy, mais tudo que esse cara produz, eu acho que esse cara deve ser muito celebrado. Muito, muito. Talvez pela humildade dele, ele não deixaria criarem um troféu Roger Penske. Mas a Indy seria muito grande se entregasse uma honraria dessa para algum piloto que se destacasse. Porque não é um nome qualquer, não é um Fábio Motta qualquer. É um Roger Penske. Isso, para mim, é... Assim, eu falo porque eu sou torcedor na época que todo mundo... Eu arrumava confusão com todo mundo. Brigava. Que a Penske estava caída, que a Penske era cachorro morto. Quando a Penske começou a ganhar, eu torce nenhuma. Até mês passado você estava falando M aí. Agora é porque está ganhando, vai querer torcer? 98, 99, que foi osso, né, Fábio? Pô, nem fala. Então eu quero dizer assim, e mesmo quando ela se apequenou dentro das pistas temporariamente, ela não deixou de ser grande. Entendeu? Eu lembro de uma vez o próprio Chip Ganassi. Pô, o que está acontecendo com a Penske? Eu falei assim, eu não sei, eu acho melhor não saber. Pô, por quê? Porque com certeza eles não vão ficar onde estão. Tenho certeza que eles devem estar trabalhando muito para melhorar isso aí. Quem estava falando era o cara que estava cansado de estar na frente. Entendeu? Fala, Juninho. Não, é só uma pergunta. Você conviveu lá dentro, vivenciou. Você acho que já tinha comentado alguma coisa com relação a isso. A transição de abandonar a fabricação do chassi Penske para embarcar no Reina Honda.
Fai, eu quero o kit campeão. É, quem convenceu? Foi o Malboro mesmo? Foi a imposição do Roger? Não, chega, agora vamos parar de brincar disso aí, vamos, precisamos ganhar campeonato e elevar o nome do nosso time. Como é que foi, mais ou menos? Contrato, um pouquinho isso aí pra gente. O contrato da Malboro sempre foi leonino e sempre foi muito observado. Tem até, eu não vou repetir aqui, tem aquela história que o Vini nos contou em uma live no passado, sobre uma treta que teve com o Emerson e o capitão. Depois eu não vou entrar nesse detalhe aqui. Mas, enfim, o que acontece é o seguinte. Engana-se quem pensa que em final de 99, 2000, o motor mais potente era o Honda. Não era. O motor mais potente era o Ford XF. O conjunto Reiner-Honda era muito forte. Mas o motor Ford individualmente era infinitamente mais forte. Infinitamente. Entendeu? O negócio é que o chassi Honda parecia que o o chassi Reiner com o motor Honda parecia ser uma peça só, de tão bem casado que era. E as válvulas pneumáticas eram muito casadas com a Firestone. Então eu vou dizer para vocês assim, olhar de cara, Reiner Honda Firestone, parece que é uma peça só. Não são três elementos ali ligados. Eu sei que a equipe tinha uma ideia de se correr com o motor Ford, com pneus Firestone e o PC28. Uma versão atualizada. A Marlboro fez uma pressão. O Gil fez outra pressão. E uma pressão da Marlboro era muito bem vista pelas outras equipes, que todo mundo queria aquele contratinho. Então, assim, opa, beleza, então vamos fazer um equipamento para ganhar, vamos comprar esse equipamento. Engana-se quem pensa também que os chassis, quando chegaram em dezembro de 99, lá em Redding, ele foi para Spring Training igual ele chegou. Ele já estava sendo modificado. Na terceira corrida, acho que depois do Rio, ele já foi mais modificado ainda. Se você for pegar o Reiner Honda da Green em janeiro de 2000 e o Reiner Honda Green até novembro de 2001 e fazer o mesmo cenário com a Penske, pegando fotos laterais, frontais e aéreas, tenho certeza, detalhes micros e macros estão bem visíveis ali dentro. Entendeu? A fábrica... é muito mais um Renske do que um Reiner, propriamente dito. Tanto que quando acabou a kart e a galera se mudou para IRL, muitas equipes foram procurar a Penske para comprar aquele carro. Eu acho que acabou no que comprou foi o Derek Walker, entendeu? Porque aquele ali era um carro totalmente mexido, programado para cada etapa. Para vocês terem uma ideia, cada etapa, o carro tinha um set diferente de configurações. Eu não estou falando de suspensão, asa. Não, eram peças mesmo, assoalho diferente, tudo. Por uma razão simples. A Penske gastou muito dinheiro naquele ano. Eu arrisco a dizer que se não tivesse uma pressão tão grande para se ganhar o campeonato, a Penske manteria o PC28, colocaria os pneus Firestone, faria um redesenho. Talvez para 2000, não sei como é que seria. Mas para 2001 já seria uma coisa mais dominante. Mas havia uma pressa para ganhar, havia uma urgência, e nem todos estavam disponíveis a esperar mais um ano, entendeu? Eu acredito que se em 99 a Penske tivesse abandonado os Goodyear e partido para o Firestone, talvez o chassi Penske continuaria em 2000. Mas, assim, o capitão ele não joga dinheiro à toa. Ele pode ter perdido algumas corridas, mas ele ganhou muito dinheiro vendendo pneu Goodyear. Muito, não foi pouco, não. Ele não arriscou o prestígio dele só porque ele era teimoso, acreditava que a Goodyear era melhor. Não. Tinha muito dinheiro envolvido. Muito. Por que ele correu de Mercedes até quando não dava mais? Quando a Mercedes já estava abrindo o bico, ele ficou com a Mercedes. Por quê? Porque tinha um contrato com a Mercedes que exigia questões de fábrica e tudo mais. Para romper aquilo ali era muito dinheiro. E ele falava, pô,
final do ano, esse ano já está perdido mesmo, paciência. Vão cumprir o contrato e vão pensar grande daqui a um ano e meio, entendeu? Então, assim, e não dá para você negar que as revendedoras da Mercedes, que é a Penske tem, nos Estados Unidos vendem muito carro. Então, assim, usa-se muito essa imagem. Vai, André, você está muito falante hoje, cara. Não, cara, eu estou ouvindo as histórias aí, eu estou voltando no tempo, né? Eu lembro, igual você falou, a questão do, igual o Douglas comentou, do Hensky, cara, a diferença do chassi era notória. Desde o aerofólio dianteiro até as entradas do radiador era totalmente diferente, totalmente. E, assim, é aquilo que você falou, ele não joga para perder, entendeu? Então, tudo tinha um porquê em toda essa parte dessas histórias. E a gente está ouvindo aí e aprendendo bastante. Peraí que o filho do Júnior, o vice-imperador da noite, quer falar. Você principalmente, Flávio, você sabe por que o Ganassi trocou, não continuou com a Reina para 2000 por ter trocado o motor? É, eu ia chegar aí. Tá explicado. Para você ter uma ideia, a Toyota, motor como chassi. A Toyota ofereceu leasing de motor de graça, mais dinheiro para o desenvolvimento, que não era pouco. E o contrato da Ganassi era a longo prazo, entendeu? E naquela época, a Ganassi já estava pensando na possibilidade... A Toyota estava trabalhando com a possibilidade de IRL, então eles vão desenvolver, ia ter uma parceria técnica entre os dois. Não era só uma sessão de motor, não. Era coisa muito maior. Imagina, você pagar um leasing anual, você pegava 6, 7 motores... 7 vezes 2, 14. 14. Vamos falar de 20 motores por ano para uma equipe de 2 carros, 7 para cada um, mais as peças, tal, aquela coisa, no total daria 20 motores. Se você contabilizar que cada motor custa US$240 mil, estou falando aí de quase US$5 milhões de motor. Imagina você economizar isso. E ainda ganhar dinheiro para desenvolver. E, assim, eles foram pioneiros numa coisa, né? Eu acho que o Montoya, com mais calma, claro, porque ele foi para... Ele estava tudo certo para no outro ano ir para a Fórmula 1. Acho que o Montoya, em 2001, se ele tivesse ficado, o Gil poderia até ter sido campeão, mas não teria sido fácil. Por que eu estou falando isso? Vocês veem o que o Cristiano fez com o gol da Toyota. Se o Montoya tivesse ficado, o Montoya teria 2 anos a mais do que o Cristiano. Entendeu? Então, assim, é uma coisa de se pensar. E é engraçado que quando o Kohlhaas rompeu com a Swift e voltou para a Lola, e o Chip Ganassi também assinou com a Lola para os dois correrem em 2000, é uma coisa que é engraçadíssima, né? As equipes pequenas que foram para a Lola mudaram de chassi na hora, porque o estoque anual de peças já tinha sido comprado. Porque ia chegar para eles, era só o Sorobô, era só o resto da guerra, era só o que ninguém queria, era só o desatualizado, só o ato falho, só a peça que não funcionou nem na Newman Haas e nem na Ganassi. O Michel, ele correu na Bettenhausen, em 2000? Não lembro, acho que sim, foi na Bettenhausen. Ele correu de Lola a Mercedes. Ele uma vez tinha me falado, pô, aqui eu tenho que tomar o maior cuidado, porque tem pouca peça. Sai uma atualização, vai primeiro para Ganassi e para Newman Haas. Entendeu? Por acaso, a Lola tinha um cara, a Ray Hall tinha um cara, em 2001, chamado Dan Holliday. Esse cara é especialista em regulagens com motor Honda. Para quem não lembra, Dan Holliday foi chefe do, foi o engenheiro-chefe do André Ribeiro na Tasman em 95, 96. 97, eu acho que ele já tinha ido para Green. Já tinha ido trabalhar com o... Não,
97 ele ficou com o André, em 98 ele foi trabalhar com o Dario Franchitti. Entendeu? Foi engenheiro da Green para o Franchitti e para o Paul Tracy. Então, assim, depois ele foi para a Ray Hall. Largou um pouco a Honda, mas ele conhecia muito o Lola. E ele fez aquele carro. Acho que se o Kenny Brack fosse um pouquinho melhor piloto, talvez o Gil não comemoraria o bicampeonato dele. Sem desmerecer o Gil, por favor. Por favor. Fábio, eu tenho uma opinião diferente. Eu acho que em 2001 o Gil estava melhor do que em 2000. Entendeu? Parece que aquele peso que estava falando do Max Verstappen, e o Gil já está há bastante tempo, e ter perdido aquele campeonato em 97, né, pro Zanardi, né, aquela coisa toda dele ser vice-campeão e não ganhar a corrida e ser segundo do campeonato, coisa e tal. Teve 2000. Um momento crítico para mim foi Surfers Paradise, que ele era o único que podia ser campeão naquele fim de semana, uma forma meio que afoita, alguma coisa assim. Eu fiquei extremamente aborrecido, fui dormir de cabeça quente por ele estar largando na primeira fila e dividir a primeira curva com o Montoya, que não tinha nada a perder. Entendeu? Então, eu acho que 2001 ele já ganhou melhor. E o assim, aquela corrida de Hockenham, aquela ultrapassagem por fora do Kenny Brack, porra, aquilo acabou, Junior, de enterrar o Kenny Brack, cara. Junior, só um adendo rapidinho, tá? Michigan 2001 era Max Papes e Kenny Brack, léguas à frente do terceiro. Os e dois eles fizeram bateram aquela lambança e saíram. Isso. Midohai 2001 foi a mesma 2000, coisa. Isso. Os dois léguas à frente e o Max Papes estragou tudo. Se o Kenny Brack ganha as duas, meu amigo, ele podia ser segundo em Hockenheim, que ele era campeão, velho. Porque o Ju tinha ficado lá para trás. Aí, com toda essa confusão, com tudo que aconteceu, deu no que deu. Mas, cara, quem perdeu o campeonato foi o próprio Kenny Brack e a Ray Hall. Bob Ray Hall não pode pegar uma equipe emocionada que faz besteira, né? Mas, assim, eu não falo nada. Eu não falei nada. É complicado. A gente trabalha com isso. O carro quebrou. Como piloto, na minha opinião, o Gil guiou melhor em 2001 do que em 2000. Ah, não, a qualidade dele, o nível técnico dele aumentou muito. Você vê, as vitórias dele, que aliviou ele... aliviou a pressão do título, depois ele desenvolveu melhor. Para mim também, isso. Eu concordo. As duas vitórias, tu vê, que aquele passadão que ele deu no Kenny Brack, em Hockenheim, na última volta, na corrida, depois de ter dominado a corrida inteira, bem dizer o Gil, ele perdeu na penúltima volta, que o retardatário, se eu não me engano, era o Max Papes, né? Não deu passagem, meio que fechou a porta para ele, o Brack foi e passou. E na volta seguinte, ele botou a faca nos dentes e passou. Na corrida seguinte, em Houston, no Texas, aquela pista de rua, pô, o Gil dominou completamente a corrida. Fez barba, cabelo e bigode, liderou quase todas as voltas, se eu não me engano. Então, acho que ali ele destruiu o Kenny Brack mentalmente. E ali, para mim, ele foi onde ele conquistou o título. Entendeu? Foi naquela corrida de Hockenheim. Beleza, pessoal. Quase 3 horas aqui no ar. E a gente vai encerrando aqui agora. Muito obrigado a todos que participaram. Juninho, Dedé, Douglinhas, Juninho Filho. E, por favor, dá uma boa noite aí, nosso locutor de rádio. Aquele momento que aquela fã apaixonada escreveu uma carta para o porteiro namorado. Diz uma boa noite emocionante. Uma boa noite de sono para você. Putz, grilo. Júnior, você está deixando de colocar esse cara como locutor da Júnior Paradise. Já vai começar a palhaçada. Wesley. Ô, Fábio. Wesley, rapidinho, peraí. Wesley, vamos falar aqui para a nossa audiência qualificada. Assim, como é que você recomendaria o clube Júnior Paradise?
mano. Isso é falar sério? Vamos lá, então. Fazer um convite? É. Venham para o Rio. É só, meu Deus. Que vergonha, senhor. Eu vou facilitar a sua vida, Wesley. Eu vou facilitar a sua vida. Fala assim, para você que quer diversão, visite a Rinha do Juninho. Para você que quer diversão, vá à Rinha do Juninho. Conheça o Galo Frajola e o Galo Pimpim. Conheça o Galo Frajola. Chega, eu posso falar? Dar uma informação? Não, aqui? Não pode não. Você tem um jeito de ficar em silêncio. Isso aqui é democrático. Quem manda sou eu. Meus amigos. Fluminense? Juninho é, tricolor doente. Aí não. Nunca. Ué, quem o filho não, dele tá aqui que não deixa mentir. Não. É Fluminense aí não, pode arroz. É, não, nada disso. Júnior, agora falando sério. Juninho, olha pra mim. Faz assim, ó, mostra aquela tatuagem do Fred aí, ó, que você tem aqui no braço. Fred, meu amigo. Ei, mano, tem tatuagem muito menos do Fred. Nem aquela da Dilma? Presta atenção. Não, não. Eu posso dar os 5 primeiros do campeonato aqui ou você não vai deixar? Vamos lá, nosso só Nelson Rubens. Para citar Padre Miguel. Aqui, os 5 primeiros. Posso? Não, peraí. Vou só comentar. Peraí. Você vai falar tudo e o Wesley vai romantizar isso aí, tá? Ai, meu Deus. Então é melhor dar para ele ler, né não? Aqui, ó. Não, tá bom. É só a classificação do campeonato, pessoal. Depois de 4 etapas, eu vou dizer os 5 primeiros aqui. O primeiro é Scott Dixon, com 153. O Pato Orr, com 131. O Alex Palu, com 127. Joseph Newgarden, com 116. E o Graham Rahal, com 107. Esses são os 5 primeiros. E a corrida é no sábado, às 3h30, hein? 3h30. Tá embolado. Tá bem embolado o campeonato. E o importante é que o treino tá aberto. A gente vai ter o treino lá no aplicativo também, tá? Isso. No aplicativo Arena Indy. E a corrida... Tem um pratique, o treino classificatório no Arena Indy. E a corrida na TV Cultura às 3h30 da tarde do sábado. Então, meus amigos, só lembrando que assistam a corrida. Esperem um pouquinho. Porque sábado também é um dia que a gente tem que acabar limpando casa, dando banho no cachorro, cuidando da filha, enfim. No caso, eu não tenho cachorro, mas tenho apartamento, tenho a filha. Então, eu quero pedir para vocês o seguinte: assistam a corrida, divirtam-se com o trabalho que a TV Cultura está fazendo, junto com o Jefferson Kern e o Rodrigo Matar. Mais uma vez, parabéns pelos dois e sucesso demais. Muito obrigado, Vili, pela oportunidade que você está nos trazendo de assistir a nossa categoria em TV aberta. E logo depois, os nossos amigos Douglas e André vão gravar um especial de 30 minutos para comentar sobre a corrida. E mais tarde, a gente já vai ter o programa no ar. Então, muitíssimo obrigado, muito boa noite. Wesley, Dudu, sejam sempre bem-vindos aqui. Vocês abrilhantaram esse programa. Entendeu? É, a gente sabe que o nepotismo, infelizmente, existe, então tá aqui porque o pai dele tá aqui também e sabe como é que é, né? Mas assim, o melhor de tudo aqui é uma coisa: o Eduardo tá aqui não de olho nos lucros da Junior Paradise, tá porque ele gosta do pai dele mesmo. Faz um coraçãozinho aí pra ele, Dudu. Caraca, vai segurar. Ó! Que coisa linda! Padre Miguel, essa hora tá chorando de alegria. Presta atenção, rapaz. Muito bom estar com vocês, meus amigos. Como vocês sabem, o nosso roteiro é não ter roteiro. Isso aqui é uma deliciosa mesa de bar.
E o dono do, o português do bar está querendo fechar aqui agora. Então, Wesley, da próxima vez que você não vier, não tem problema, não. A sua casa em Belo Horizonte vai ser inundada por Junior Trucks, os caminhões da empresa do Júnior, carregando músicas da Junior Paradise e cantos de Frajola e Pim Pim. É, aí vai falar que tem carro de som, fogo. É, Junior Sound, a melhor empresa de carro de som, trilho elétrico, ah, mensagens românticas. Vou precisar, viu, de uns carros aqui. Junior Limousines. Tem a Junior Limousines também, a mais nova, é um Opala 87. 85. Ah, você também, 87. Né, Menudo? Olha o Menudo. Menudo churrasqueiro, foi bom? Se você pegar 10% das ideias aí, cara, você vai ser maior. Ô, Júnior, você tem que pensar no seguinte, sabe o que você pode fazer lá para a Junior Paradise e para a Junior Fantasy? Pede para o nosso amigo Menudo Linguiceiro oferecer linguiça para a galera lá, ué. Ó, aí, se deixar, eu toco a linguiça. Entendeu? Cuidado que vai ter uns que vão, oba, oba, eu quero! Opa. Pessoal, falando sério agora, a gente tem que fechar, o português já baixou as portas aqui, já está com porra. Acabou, né, Fábio? Pelo amor de Deus! Muito obrigado! E quinta-feira, só lembrando nossas programações, sábado a gente tem o boletim IndyCar com o André e o Douglas, até a quinta-feira que vem já vamos ter o IndyCast, o TBT IndyCast 2 com o Júnior, e fiquem atentos que está vindo mais novidade aí, quando a gente puder, a gente vai falar. Fiquem com Deus, excelente noite, beijo nas crianças e se cuidem, nada de cuidem-se bem. Fiquem com Deus. E cuidem-se bem. Deus. As viúvas estão cercando. Abraço, gente! Tchau!